Bom, isso aí, só tô pelos cortes, né? Salve! Começando mais um Todos os Sintomas Podcast hoje! Tamo junto! Tá feliz hoje, meu amigo Dudu? Tô feliz, cara. Tamo chegando aí. Pera aí que eu vou mandar os amigos calar a boca aqui. Cala a boca! Aí, agora sim. Agora vamos entender. Já começou o Tendel? Aí, não, já começamos xingando. Você tá louco? Hoje eu tava igual a professora no colégio. Quando eu fumava na boca, Profumara chegava com os pés na porta já. Cairu, in the house. Porta de lata ainda, já começava. E aí, como é que estão os amigos hoje em casa? Tão felizes? Hoje nós tava ansioso. Hoje passei o dia pensando no Sandro. Oi. Tem que falar a verdade. Tá uma semana pensando no Sandro. Né? Mais ou menos. Vou te falar, cara. É prazer sexual ter esse homem aqui hoje. Quase que sexual. Mas, homem. Vamos falar primeiramente um pouquinho da tua trajetória essa semana, antes de nós anunciar nossos convidados de hoje. Trabalho, o homem não vem trabalhar. Tu não aceita que eu trabalho, né? Cancelamos tu não aceita. O podcast da semana passada porque o homem não podia vir, tinha que trabalhar. Aí, hoje eu vou falar. Recebemos um convite. Pronto! Recebemos um convite. Vamos lá fazer um podcast lá. Daí cheguei lá, era uma festa. Tive que ir embora com meu X. Como é que eu vou ficar numa festa? Minha mulher já me caga de pau. Cheguei lá, só eu, o Pacheco e o Lázaro de homem. Não deram nem moral só pro Lázaro. 50 mulher e eu e o Pacheco e o Lázaro. Aí não sei se é por causa da... Mas o Lázaro ninguém tirava foto. Onde ele tava, ninguém... ou era cheiro, não sei, não tomou banho. Mas tava feia coisa pro nosso lado lá. Não sei se eles queriam a nossa imagem, o que, que eles queriam, mas eles... Ah, eles queriam te usar, né, tu sabe? Mas erraram, pula, não tem imagem. Mas o que importa é que o amigo tava trabalhando a semana inteira, né? Deu tudo certo. Trabalhou bastante? Trabalhei. Ganhou dinheiro? Sustentar o sushi tem que ganhar dinheiro. É, isso é bom, né? Agora me paga que tu me deve, lacaio. Eu já fiz o Pix essa semana. Faz outro. Vamos fazer. Não tá dando certo. Tu nem tem Pix. Faço pra Amanda. Mulher, não posso ter dinheiro na conta, senão eu gasto, os guris somem uma semana. Tá que nem o meu pai. Se eu arrumo um escape, já você foi a semana. Mas me conta, como é que tá o coração pra hoje entrevistar essa lenda? Ah, eu vou fazer hoje a escalação junto com ele, né, cara? Vai fazer a tua escalação. Vou escalar o Inter. O Dudu tem a escalação do Inter que ninguém imagina o time que ele queria montar. Nós vamos montar hoje ele. Tu e o Cudê. Tem que me ajudar, porque eu não sei todos, né? Mas vou te ajudar. Pode ser? Tu sabe todos. Alguns eu sei. Mas vamos agradecer hoje, um pouquinho antes de nós começar, quem? Nossos patrocinadores, né? Vamos. Que hoje, até hoje, temos visitas ilustres aqui de alguns deles, né? Primeiramente, agradecer a BR Fonia, que já estava passando aqui na tela agora. BR Fonia, a maior provedora de internet do sul do mundo. Tem nome aí com eles, os mestres da internet do mundo global. BR Fonia. Fala com o Gerson lá, se você quer cancelar. Se você quer contratar um planinho, pode falar comigo. Gerson do cancelamento. Quer cancelar. E você que quer um desconto, fala direto com o Rafael Trenempol, ou com o Eliseu, ou com o Alexandre, que eles dão desconto. Ele arruma. Pode falar com eles lá. Agradecer também a Compunil, que mandou o mousepad. Hoje o Dudu veio sem. Hoje eu tô só com a mãozinha. Ganhou o mousepad de brinde. Ele já meteu, vamos cancelar. Ganhou. Tem que meter pressão. Aqui é preto no branco, a gente fala a verdade. Agradecer a Serplamed também, nossos bruxos estão aí hoje. Felipe, diretor comercial da Serplamed. É, diretor comercial? O que, que tu é lá? Financeiro. Tu cuida do dinheiro. Ele inventou um cargo. O Felipe anda com o cartão da dona, homem. De novo? Black, Black Edition. Onde ele vai? Tem aí o cartão dela? É verdade. Onde ele vai? Por isso que o bicho tá em todas as revoadas do Rocket. Ele tá na praia, Black. Tá na praia. Tá na praia lá, ó. Um abraço pra Serplamed. Você quer contratar e demitir seu funcionário, é lá que você faz o exame, né? Passa lá, os loucos passam também. Agradecer também nossos parceiros Steph Bebidas. Aqui, né? Ó, mandou um copinho plástico hoje pra mim. É, a Brahma Express Santa Rosa, meu cunhado também, Michel e o Marcelo Steffen. Um abraço pra vocês. O melhor shopping tem nome, é com eles, os mestres gastronômicos, o shopping do homem, Brahma Express Santa Rosa. Vai lá e compra o que tu precisar de bebida, eles têm lá. Copo também, tem balde, o que tu precisar, tá gelo, falando igual qualquer meu coisa. Tio, sabe? Hoje eu tô demolindo. E nossos patrocinadores Master, né? Você que quer alocar equipamento de obra, é, né? Eles que emprestaram tudo os equipamentos pra fazer a Rainer lá, com a loja que fez propaganda. Emprestaram tudo, eles emprestam, é isso aí. Eles emprestam, eles emprestam. Locação de equipamento, empréstimo. É isso aí. E agradecer nossa amiga, né, patrocinadora Master, que sempre tá com nós aí,
a Morgana da Apple Mania Celulares. Mandaram até um presente pro Sandro, né? Que tá aqui, Edu. Pega ali assim, fala. Ah, esse que eu gosto. Não é erótico, Sandro. Fica tranquilo. Tá, não pode. Não pega porque... Isso que é foda, né, cara? Depois eu vou colocar. Aí, depois tu vai metendo pressão. Tá. Agradecer também meu ex-patrão e meu patrocinador Gago Bikes e Fitness. Valeu, Márcio. Obrigado. Não deu certo nosso emprego, mas nós vamos continuar na luta. Avacalhou o funcionário, demitiu, mas pelo menos tá patrocinando os guri aí, né? É, os guri. É acreditar no sonho do amigo. Acredita, ele é apoiador. O cara é foda. Agradecer nosso patrocinador. Gago é nosso parceiro também. É. Pessoal do Divino Club, tá? Você que quer dar uma revoadinha no final de semana já sabe onde fica. É da maçã, rapaz. É da maçã. O Divino Club. O Matoso viu ganhar... Tu viu a luta dele, né? Boxeador agora, né? Aham, fez uma luta contra o filho do Jussi Stein lá, o Dudu. Socou, mordeu a orelha do guri. O Divino também é nosso parceiro, alemão. Já fizemos o Tilly Fest aqui, cara. Não sei, mano. Não se lembra. Não lembro. Vamos fazer outra pra lembrar. Nossos... Alô, Pablo. Faz o Pix, hein? Faz o Pix. Faz o Pix. Deve estar assistindo. Agradecer também o pessoal da loja Bonnie Clyde lá de Carazinho. Nosso patrocinador também mandou uns corta-vento pra mim, meu bruxo. Mandou? Agora não. Tá voando agora. Tá voando. O Sotilho já tomou 3 copos de chope só enquanto ele anuncia os patrocinadores, mano. Claro, mano. Os guris estão com superávit, viu, cara? Tu não viu o Palhendil, então. Cara, tu tem que ver o correntão de ouro que tem esse Cassiano, cara. Esse podcast aqui tão bonito. Mas a do Sandro é maior que, mano. Olha o presente já. Olha, tu viu? Aí, ó. Agora um iPhone 12 Pro Max, cara, da Apple, mano. Os caras são fera, meu. Lembra depois eu ter que contar uma daquela da maçã do Perdigão, tá? Lá do... depois, pera. Depois. Nem anunciaram, não. Perdigão tá na minha escalação. nem colocaram nós. Ó, Sandro, hoje mandaram um churrasquinho pra ti aqui, cara. O pessoal da Dom Higino mandou só os cortes... Top de carne aqui, cara. Que o nosso mestre gastronômico tá fazendo. Pra te lambuzar hoje. É, tamo preocupado, né, alemão? Não deu nenhum cheirinho de fumaça por enquanto, nada. Não vi onde que tá. Não é pra nós falar. Não vou botar pressão. Ó, e o pessoal da Dom Higino aqui mandou pra mim que na semana do Dia dos Pais ali, eles vão tá moendo agora, essa semana. Moendo carne moída? Não, vão tá moendo nos preços, cara. Promoção e promoção pra mocinha, promoção então tá pra moer. Agradecer também nossos apoiadores Delivery Mart Santa Rosa, loja Doom Store do meu parceiro Fagner, que faz essas canecas mais bonitas aqui, faz umas canecas de chope também. Um abraço. E pro pessoal da tradicional barbearia, o alemão cabeça de Churchill. Ah, vai ter um corte hoje, alemão. Como é que vamos anunciar essa? Bruno, anuncia pra nós o Santos. Com vocês, o alemão matador... Fez meia dúzia de gol, né, cara? Ficou famoso com a internet. Sandro Sotile! Salva de palmas. Salva de palmas. Bate palmas aí em casa, mano. Nossos telespectadores. O maior artilheiro, mas... Pessoal da praia. Jogou em todos. Chama! Começar no 12 já. E aí, alemão, como é que tá essa vida? Tá feliz hoje? Com prazer, é mais caro, sabe, né? Alemão, tô louco pra... Alemão, tô só por ti. Só por ti, tirar esse teu cabaço. Tá, hoje depois eu vou tomar um baldinho, né, cara? Viu? Eles mandaram aqui pra ti, ó. Ah, pra vocês, ó. Isso aqui é primeira mão. Uma Brahma Black. Que isso? Primeira mão pra vocês experimentar hoje. Vou deixar aqui gelando, ó. Que isso, Brahma? Eu pensava. É Brahma duplo malte. Dois tipos de malte em uma combinação ainda mais cremosa. Credo! Isso aí. Diferenciado, hein? Eu achava que nós ia tomar um baldinho mais caro, assim. Então, um whisky? Não, depois. Tá bom, tá bom. Mas é uma alegria estar aqui com vocês, gurizada. Junto com. Cara, ele me deixou famoso, você sabia? Pois é, tem por trás de ti, tem alguém. Por trás de ti tem alguém, né? Impressionando. Todo grande homem tá cercado de grandes mulheres, que eu tô, mas também com grandes amigos, grandes parceiros, né? Mas é uma alegria muito grande estar aqui, contar um pouco da nossa história, da nossa vivência. Já são 8 anos praticamente juntos. Enfim, muitas coisas boas aconteceram, muitas amizades, muitas histórias vividas por esse interior afora. Cara, se nós tivéssemos que fazer um roteiro do que aconteceu desde o começo da história, acho que nem o mais otimista conseguiria fazer um roteiro tão especial. Principalmente na minha vida, né? Se a gente contar quando sair lá de Rondinha, ter o sonho de ser jogador de futebol, ter uma história muito bacana no futebol gaúcho. E logo após que eu parei de jogar futebol, isso fazem 8 anos, porque há 8 anos eu era candidato a deputado estadual, mais ou menos nessa época aqui. E aí já começou as redes sociais, já estava começando. E de lá pra cá muita coisa
E eu dizer, mas que bom que eu não me elegi deputado, né? Estadual, né? Eu acho que foi uma das grandes coisas que aprendi muita coisa, mas foi uma coisa assim que tivesse que agradecer a Deus foi não ter me elegido deputado estadual. Tu porque... viu o que aconteceu com o Leite, né? O Leite, qual deles? Tá, ó, eu vou lá pegar a chofa, cara. Vai lá. Eu tô já busca pra mim, eu, Bruno. Ô, Juvenil, busca lá. Mas me conta, Sandro, como é que foi esse teu início de tudo? Quem é o Sandro Quem Sottili? É Sandro Sottili? Cara, primeiro é um... Desde que me lembro como gente, eu sempre tinha o sonho de ser jogador de futebol. Eu acho que isso é... A maioria dos guris que são do interior tem esse sonho. Bah, eu gostaria, primeira coisa, quero ser jogador de futebol. Então eu morava em Rondinha desde os 18, 7, 8 anos. Tá? Minha família é do interior. Rondinha já é interior, né? Nós somos do interior de Rondinha. Então sempre com aquele sonho de querer ser jogador de futebol. Na época eu lembro assim, com 8, 9 anos, 10 anos, estava no auge do Grêmio. Tinha o Renato Gaúcho. Bah, eu lembrava assim, bah, um dia quero ser aquele Renato Gaúcho, aparecendo no jornal, aparecendo na televisão. Eu era aquele que à noite eu escutava o rádio. Ia dormir, botava um radinho à pilha e gostava de escutar o futebol, né? As narrações, enfim. Tá, já se assumiu gremista aqui? Como é não, que é? Não, o sonho? Não. Renato Portaluppi, teu ídolo? Claro, era. Era aquele momento que só dava ele na TV, né? Ele nos rádios também. E, então sempre tive aquele desejo de ser jogador de futebol. E aí, comecei com 12, 13 anos, comecei a fazer uma escolinha de futebol lá em Rondinho. Caminhava, ó, 7 quilômetros a pé. Pra ir treinar, treinava e voltava mais 7 a pé. Imagina, cara. Hoje mas tava fino. Ah, não tinha. Era, e na volta já pulava uma cerca lá e pegava umas bergamotas pra aproveitar. Normal, né? É. Então, são vivências, assim, que eu tive na minha infância. Mas nunca sabia se ia dar certo futuramente. Aí eu fui pro seminário. Fiquei 3 anos, concluí o segundo grau no seminário. Seminário Marista. E aí, quando acabei o seminário, eu pensei... Voltei pra cá já com aquele desejo. Ah, vou pro bailão ou vou pra ser padre? Que você que agora? Isso? É, isso com acho que 18 pra 19 já, né? Porque eu lembro que eu já tinha o quartel, acho que com 18 anos, né? Isso. É, então já tinha feito lá os votos pra ir pro quartel. Ela tinha sido, como é que chama? Tinha sido liberado, não precisava ir pro quartel, então... Eu falei, cheguei em casa e falei, pai, quero tentar ser jogador de futebol, não quero mais ser irmão marista. Eu gostava, tal, a vida religiosa era legal, mas não era... Eu gostava mais do bailão e... e vamos falar aqui da putaria, né? Mas aí eu... Pô, não tinha o contato que a gente tem hoje, negócio de internet, facilidade de ter contato. E o pai falou, pai, eu não tenho conheço ninguém, até que... Conheço o prefeito de Rondinha, na época, vamos lá tentar pedir ajuda para ele, se ele conhece alguém do Passo Fundo, principalmente de uma cidade próxima aí. Daí eu fiquei uns 6 meses trabalhando na roça lá junto com ele, plantando soja, milho, cuidando dos porcos, do gado lá, enfim. Até que um dia chegou um senhor lá, um vizinho, e pediu, ó, amanhã tem um pessoal que vai fazer teste no Ipiranga de Erechim. Isso era 6 da manhã, e tinha que chegar lá 1 hora da tarde para ir fazer o teste. E eu peguei, bah, essa é a minha chance. Aí eu lembro que a gente foi de Rondinha a Erechim, dá uns 80 quilômetros, e a gente foi com uma D20, com aquelas cabines abertas atrás, uma terra vermelha. Por isso que ele tá judiado desse jeito, gurizada. Ele é novo, cara, mas ele pegou muito estradichão, cara. Muito estradichão, né? Então, pá, fui lá, eu lembro que eu fiz um treino só, e daí eu não jogava de centrão, mas eu jogava tipo um ponto esquerdo na época. E aí o treinador falou, ó, não, tá aqui a ficha, tu leva pra casa pro teu pai assinar, depois semana que vem... Tu volta. Bah, a maior alegria é chegar em casa. Pai, ó, fui aprovado lá no teste Ipiranga. Semana que vem eu tenho que voltar pra lá e não sei o que. Bah, daí foi a maior alegria. Depois de lá, tudo foi acontecendo. Enfim, muitas histórias por aí vividas. Viu? Já conhecia essa história dele? Já não. Não, sabia que ele tinha. Já sabia já que ele tinha jogado no Ipiranga direitinho. É, foi o meu primeiro clube que eu fiz teste. E fui aprovado, mas na verdade eu comecei tarde, né, cara? Eu comecei com 18. Nessa idade você tinha o quê? 18 anos? 18 né? Para 19 anos. Hoje com 18, com 19, tu pega o cara do Atlético do Atlético Paranaense, hoje com 17, você já. O Hendrick com 13 anos lá no Palmeiras já tinha pré-contrato. Com... É. E, mas aí, quando. Imagina, cara. E umas coisas assim que eu lembro, assim, que nunca eu pensei em desistir, sabe? Mesmo assim, quando eu ia fazer 7 km a pé para ir treinar. Pô, chegava em casa morto de cansado e não sei o que, depois de tarde, às vezes tinha que trabalhar na roça, enfim.
Bah, mas meu sonho era ser jogador de futebol. Eu acho que ele não pensava outra coisa. E estudar é muito bom, porque quem estuda tem que trabalhar. Quem é jogador de futebol não... tu era o luva de pedreiro naquela época. É, mas... claro, na verdade, não tinha mídia que tem hoje, né? Mas eu digo assim, lá próprio Ipiranga, cara, eu fui morar na concentração embaixo da arquibancada, nós tínhamos que fazer a nossa própria comida. Então, assim, às vezes quando nós treinávamos de manhã, saía dois do treino para fazer a própria comida lá para a gente almoçar. 10, 15 jogadores, imagina, cara. Era uma piada. E o cara não tinha um pila, né, cara? Uhum. Não ganhava nada. E os pais não tinham condições de ajudar. Também dava um dinheirinho lá, sei lá, 50 pila, valor de hoje, lá pra passar uma semana, 15 dias, mas... Que ano isso, Alemão? Cara, acho que foi ano de 92, 93, por aí. Ó, o Cassiano nem era nascido ainda, não, cara. Não, nasci em 95. Por isso essa cara de judiado aqui, cara, é muito estrada de chão aí. Por... Ah, os caras hoje é só por cima, ar-condicionado, que nem vocês estão aqui. Aqui é fácil, né, cara? Barbada. Cabelinho todo dia no barbeiro, hein? O nosso cameraman ali, ele era mais pretinho, né? Agora eu tô trabalhando aqui dentro, aqui, só no arzinho, deu uma branqueada agora, do Lázaro, né? Tá dando uma branqueadinha. Alemão, que time tu jogou depois do Ipiranga? Bah, quase eu não joguei, né, cara? Que foram muitos, né? Porque, na verdade, eu comecei no Ipiranga e depois, quando eu fiz o meu primeiro contrato no Ipiranga, aí eu fui emprestado pro Xanxerê, Santa Catarina, jogar a segunda divisão, voltei pro Ipiranga. E aí fui emprestado pro Taguada Getúlio Vargas, lá do Ipiranga, para jogar a segunda divisão. Aí no ano seguinte, o Tite era o treinador do Ipiranga, e aí comecei a pré-temporada com eles. Mas o Ipiranga queria um outro centroavante, eles estavam trazendo um centroavante, Sandro Pires, na época, o Moreno, que fez gol contra o Santo André, enfim. Mas eles queriam um outro centroavante. Ah, até não vinha outro centroavante, vai o Sandro lá treinar a pré-temporada, fizemos a pré-temporada em Entre Rios do Sul. E treinando, tal, o Tite treinador, daí lá pelas tantas, eu treinando bem, o Tite chegou aí o Tite hoje, treinador da seleção, falou, não precisa outro centroavante. Nós vamos apostar no Sandro, era o Sandro Pires e Sandro, na época era Sandro Carlos, eu, pra diferenciar um do outro. E aí, tem o Sotile aí, tal, e vamos ficar com ele. Porque provavelmente outro ia ser titular direto, né, e eu não ia praticamente jogar... Pra ajudar ali, tava sendo útil. E foi o que aconteceu. E daí, em 96, ele me deu a oportunidade. E eu fiquei treinando com o profissional, ficava concentrado, tal. Até que um certo dia, o Tite foi mandado embora do Ipiranga de Erechim. Em 96, nós fomos jogar em Carazinho, Gauchão. E perdemos pro Carazinhense. Aí o presidente chegou e, Tite, não dá mais. Não tem mais chance de classificar pro Gauchão. Tchau, muito obrigado. E o que virou, né? O cara demitiu o técnico da seleção brasileira, cara. Quem que era esse louco? Que vai ganhar o Hexa esse ano. Olha. Chegou. Nossa, o assador. Chegou nosso mestre gastronômico. Esse é o nosso gastronômico. Quer vir aqui dar um oi? Ele é. Não, mas tem uma história legal dessa do Tite, né? Daí eu encontrei o presidente 20 anos depois, na praia, né? Daí eu falei, presidente. Bah, que time bom naquela época. Sim, Santo Barra, tenho saudade. Mas eu falei pra ele, mas tu lembra o que o senhor fez? O que, Sandro? Fiquei te devendo alguma coisa? Aí eu falei, não, capaz. Não, mas, homem do céu, tu mandou embora o treinador da seleção brasileira. Ah, não, Sandro, pô, ele tem que me agradecer até hoje, porque se ele tivesse ficado no Ipiranga, ele ia treinar o Glória de Vacaria, o Passo Fundo, o Caxias. Assim, olha, só mandei ele embora, ele foi pro Caxias, pro Grêmio, pro Corinthians e tá na seleção. Ele tem que me agradecer, então. Deve tudo a ele, né? Deve tudo a ele, claro. São isso. Às vezes uma porta que se fecha, né? São outras que se abrem, né, cara? Às vezes ali naquele momento, quando vê o Tite, putz, agora se foi, né? Fui demitido do Ipiranga e Erechim. Então, assim, na verdade, é uma lição para muitos, né? Hoje o Tite, um dos melhores treinadores do mundo, considerado, enfim, da seleção hoje. Cara, ele foi mandado embora do Ipiranga e Erechim. Às vezes não é uma decepção na vida, né, cara? Claro. Que tu pode se abalar. Pode ser uma decepção amorosa, uma decepção no futebol. No teu trabalho, dia a dia. Então são circunstâncias. Frustrações, assim, né? Que aconteceu e... Sandro, tá ali, né? Eu sou uma das pessoas que te conheceu pela internet, né? Conheceu pela fama das redes sociais ali. Como que foi, assim, teve essa fama antes das redes sociais também? Ou foi surgindo isso com a rede social? Cara, eu digo assim que no interior,
eu era sempre bem, bem reconhecido, né? Porque eu jogava no interior, normalmente eu era goleador, aparecia muito na TV, né? Normalmente, eu digo assim que todo final de semana, segunda-feira, o Paulo Brito sempre falava lá, é bom esse Santos Sutil, né? Daí as pessoas queriam conhecer, né? O Pelinho, bom de bola. Tu tinha uma tática ali pra aparecer no Globo Esporte, né, irmão? Tinha. Porque assim, imagina tu ia jogar contra o Inter ou contra o Grêmio, né? O jogo do Ipiranga e Grêmio, qual contra o Grêmio? Cara, eu tenho que aparecer no Globo Esporte. Mas de que forma? Primeiro fazendo gol, né? Mas se eu não fizer gol, a primeira bola que eu pegar, eu vou girar e vou chutar em gol. Se passar perto, dá na trave, pô, o Santos Sotiga. Já vai passar os melhores momentos. Já, né, aparece, cara, ali, né? Fica então, marcando. É, então foi, claro, eu sempre tive uma mídia muito positiva aqui, principalmente aqui no estado e tal. Por fazer gols, né? Quem faz gol sempre aparece. Estou falando do Globo Esporte, mas deu gol lá no Glória de Vacaria. Quem fez o gol? Santos Sotile. Então isso sempre está na mídia, com certeza aparece bem mais, né? Mas não se compara a explosão pós-futebol e também ninguém sabia do que. Se alguém, algum jornalista ou alguém tivesse que programar de 10 anos para cá a influência que a mídia digital, principalmente, tomou as proporções, ninguém ia pensar que ia virar esse boom que virou, né? Então, eu digo pro Bruno, a gente tem que surfar a onda. É, hoje, né? Hoje a gente entra num mundo digital que em 2013, quando a gente criou essa página, não existia. Hoje é o digital influencer, é quase uma profissão, né? Uhum. É uma profissão que o pessoal exerce, que existe, né? Toda essa burocracia envolvida, só que naquela época não existia isso, né, Dudu? Cara, aquela época ali era um mercado que chegava a empresa, viu, vamos investir no Facebook, eles, pô, investir no Facebook. Não era Orkut ainda? Era Orkut, pô, nem acabou Orkut ainda, pô. Como é que tu teve essa ideia de usar o Sandra? Cara, irmão, o que que acontece? Eu sou criado aqui, sou de Santa Rosa, e quando eu fui fazer veterinária, meu pai fui criado ali na Quatro Patas, meu pai tem essa agropecuária há 20 anos, e... Quiser patrocinar nós? Pingou o cachê, os cachorrinhos do Dudu lá, já estão indo lá no Banitosa lá. E aí, o que que acontece? E aí, chegou lá, tive todo, sempre cresci nesse vínculo, então eu fui fazer faculdade de veterinária, né? Porque eu sempre cresci naquele negócio e fui pra Ijuí. E quando eu fui pra Ijuí, cara, eu sempre fui um cara muito ligado com a parte digital, com a parte de redes sociais. Naquela época não era o Facebook, era o Twitter, né? Uhum. E daí tinha Orkut, alguma coisa, MSN. E sempre o Twitter tava botando minhas ideias lá, cara, colocando. E eu via, cara, que tipo, quando eu colocava minhas ideias por ser meu perfil, eu via que aquele negócio não ia pra frente, sabe? Tipo assim, eu colocava algumas piadas, assim, girava, eu via, cara. Às vezes até quando eu vi que passou um limite, assim, que começou as pessoas desconhecidas ler as piadas, começou a ser compartilhado. Na época tinha uns perfis do Facebook que tiravam print, colocavam lá, até viralizou na época um perfil no meu próprio. Eu pensei, cara, será que as pessoas, elas não curtem porque, é o Bruno que tá fazendo? E aí eu pensei assim, meu, eu vou pegar e vou botar minhas ideias num perfil que não apareça meu rosto, que não seja eu. Fazer uma coisa por fora. Eu pensei, cara, o que que eu curto? Eu curto de cultura gaúcha. Pô, sou de Santa Rosa, San Marino é daqui e tal, né? A gente tem essa cultura mais bairrista, de bailão, de música gaúcha, rodeio e tal. E aí eu vou criar uma coisa envolvida nisso. E com futebol, que é uma coisa que eu curto pra caramba, sabe? E aí eu falei, cara, o que que eu vou botar, meu? Aí eu pensei, vou botar ali quem? Paulo Baier, Lê Menezes. Quem que eu boto que curto? Eu pensei assim, Sandro Sotile, cara. Bah. Tu já colocou direto o nome do cara. Botei direto, criei a página. Tu nem falou, velho. Nem conheci o Sandro, cara. Eu nem conheci o Sandro, velho. Peguei e criei Sandro Sotile. Sandro Sotigol. Aí eu peguei, coloquei lá e comecei a escrever, velho. Imagina, saí do zero no Twitter, assim, meu. E comecei a botar minhas ideias lá, sabe? 17, 18 anos. Só queria pegar as meninas. 17 anos, cara. E aí cheguei. Começando a fazer as postagens, no início tudo é foda, cara, você sabe, meu, é um negócio começando do zero seguidor, começar, e aí fui colocando, cara, e eu, dia a dia, 2013 eu comecei isso, imagina, o Sandro tava jogando bola ainda, aí passou 6-7 meses, devagarzinho, assim, eu fui colocando as ideias, e o Sotile nem me conhecia também, o perfil também não tinha bombado, né, cara, porque tu não começa o negócio e bum. Então, às vezes as pessoas criam expectativas, perguntam, pô, como é que faz pra, viralizar na internet, bombar um negócio? Cara, tem que ter persistência, né, cara? Tu não adianta criar um negócio assim, na primeira já desmotivar. Putz, criei um negócio aqui, já não. As pessoas já não apareceu lá no Google Glossary, não vou bombar.
Velho, tu tem que segurar, tem que criar, tem que ter persistência. Às vezes não é naquele ritmo, tu vai, segue pra um outro. Mas tu falar isso que eu acho que muita gente não sabe disso, né, cara? Não. Tipo, pá, e pessoas não... criam uma expectativa. Tem um amigo meu, cara, que foi um cara que me ensinou muito, que é o Eduardo do Barrista, ele fala que expectativa é a mãe da merda. Cara, porque tu cria uma expectativa em cima de um negócio e o negócio não anda e tu fica, puta, frustrado pra caralho. Pá, merda, que merda, não vai. Não vou fazer mais. Não vou mais fazer, sabe? Porque, pá, e tá envolvendo tua imagem ali, é um negócio bem complicado. Enfim, segui fazendo aquele negócio e eu tava numa vez numa festa da veterinária. E aí eu... E era uma festa sertaneja. 2013, 14, assim, indo pra 14. E aí tocou... Cara, uma festa nada a ver, tocou... Tipo, ele te trai... Todo... Cara, e toda festa sabia música, velho. Podia tocar qualquer música, baladinha, sertaneja, tem gente não sabe. Mas bandinha, na nossa região, todo mundo sabe. É uma coisa intrínseca. As pessoas, de tanto passar, eu acho que, embora tu seja um roqueiro, cara, se tocar assim, é um negócio que tu nasce com isso. Aí eu pensei, porra, peguei e botei no Twitter, velho. Me lembro da época, botei assim, ele te trai, como se fosse uma pergunta do Enem, assim, ele te trai. Aí com umas barras, todo mundo sabe. Que ele... Cara, aquele post bombou. Falei, caramba, cara. Sai. Pera aí. Esse é o segredo, tu viu? Esse segredo vai estourar na internet. Vou botar hoje. E aí eu pensei, velho, que sabe, eu vou seguir por essa linha. Uma linha mais de música, de bailão, uh-huh, de cultura. Cara, e começou. Aí deu 1.000, 2.000, 3.000. Quando eu tava com 5.000, 10.000. Falei, cara, quando eu cheguei em 5.000, eu falei assim, cara. Aí o pessoal, bah, vamos criar uma página no Facebook. Tava começando o Facebook. Falei, tá, vou pegar e vou botar só os prints do Twitter, que era onde eu criava, e vou... Aí começou. 5 mil foi pro Facebook, foi pra 10, foi pra 20, foi pra 30. E daí começou a se criar aquela base. E aí foi quando começou a explodir esse negócio ali em 2014, início de 2014, o seu time tava se aposentando do futebol. Isso. Pá. Daí tu falou pra ele, vou ter que contar. Não, não, não. Ele vou ter que contar o que eu vi. A família dele queria me processar, velho. Não, sabe o que aconteceu? Eu tava jogando em Marau, daí o Thiago Duarte me falou, ô Sandro, aquele Twitter lá, Sandro Sotigol, é tu? Eu falei, não, eu nem tenho Twitter, cara. O meu era Sandro Sotile 9 na época, bem boleirão, sabe? Que eu tinha botado no meu nome. E aí, pô... Porque ele, lá, porque ele foi no bailão lá, pegou a Alemoa lá e transamos, não sei. Pá, não sei, daí eu entrei lá, né? Daí até mandei uma mensagem, ô Bruno, eu nem sei se é Bruno, sei lá, pá, só mede as palavras aí, tal, tal. Não, porque... e daí o que acontece? Aí pegou o pessoal, chegou e falou assim, ó, pessoal, esse aqui é o perfil fake do Sotile. Eu sempre deixei claro nas descrições lá, sim, perfil meramente fictício do Sandro Sotile e tal. E aí o Sotile não falava, não. Falou assim, ó, bah, só... Viu? Dá uma segurada e tal, tipo, no palavreado. Sim, mas era isso que... Dá uma parceiro, dá uma segurada. Só que, enfim, o Sotile, embora, não, tipo, do palavreado... Mas daí ele falou, pá, tu quer que eu pare o perfil? Eu falei, não, tipo aí assim... Aí eu pensei, sabe o que eu pensei? Cara, esse aí vai ter... Deu, vai acabar na esquina ali, já deu, né? Exato. Não vai ter mais sequência, assim, que nem... Já na época já podia fazer um perfil fake no próprio Facebook, no Orkut. Isso. E tal. Falei, assim não vai virar nada, tal, tal. Cara, mas daquilo... Pá, um dia, eu lembro assim que eu fui num baile em Sarandi, cara. Depois ali, pá, parei de jogar, fui num baile em Sarandi. Cara, todo mundo queria vir tirar foto comigo. Eu falei, cara, mas não é... Eu vinha sempre... Cara, eu vinha sempre nos bailes por aqui, pô, mas eu... Não é possível. Há 2 anos atrás, vindo esses bailes, ninguém tinha foto. Agora tá todo mundo tirando foto, velho. Não, e era bailando chope, os caras falavam, não, pode tomar chope aqui com nós. Aqui. Toma, é aí que tá. Cara, mas daí eu falei, alguma coisa tá errada. Não. Pá, daí eu falei, pá, mas legal que eram tuas postagens lá. Aí eu falei, não, beleza. Nem sabia o que tava acontecendo, né, cara? Aí o alemão chegou nesse ponto ali, cara, que em 2014 massa. Estourou o perfil, assim, e aí começou a ser muito compartilhado, cara, na época, assim, deu um hype. E aí eu tinha uns 50 mil seguidores ali no Twitter, cara. E aí o seu tio falou assim, pô, Bruno, eu tô me aposentando agora do futebol, agora eu vou seguir pra outros ramos, agora tá o último time que ele jogou Pelotas, 2014, né? Eu queria que tu fosse na minha despedida, jogar bola. Falei, porra, tá de sacanagem, né, mano? Vou conhecer o Sandro Sotile, velho. Tá louco, jogar bola com o homem. Como assim que vocês não se conheciam? Não, eu tava publicando, pedi pra ele. Calma, vocês são parentes? O que que vocês são? Não, gente, não é nada, cara. Compadre, que jeito? Compadre. Um a cada são igual, homem. Viu? E aí o... Pior que às vezes a gente vai no... Pô, é teu filho? São irmãos? O gurizão. Quando eles falam que são... Eu jurava que o bicho era parente, é outro. Viu? Quando eles falam que é filho, eu já fico, pô, tô melhor, né? Parece mais novo. Quando é irmão, pô, tô judiado que nem tu. Aí complica, né? Aí complica o negócio. E aí eu... Ah, Bruno, vai ter um jogo de despedida, tal, tal.
Mas até então, ninguém, nem a tua família, ninguém sabia do é, que era. Aí e que... todo mundo curtia a família. Pá, que legal, olha o Santo Sotilho. Bah, eu tava na faculdade lá, os caras, pô, olha o meme do Santo Sotilho. Eu falei, pô, tu... eu, bah, bacana, cara, legal. Bah, um baita só na moita. Cara, olha só essa merda que o cara publica. Aí eu comecei, bah, putz, eu tinha 17 anos, 17 pra 18. Eu não tinha carteira ainda, né, meu? Eu tinha que ir pra Sarandi, meu. Eu pedi pro pai, é o seguinte, ó. Meu pai já na moda velha, né? Eu falei assim, pai, é o seguinte, tem que ir lá jogar um jogo de despedida com o Santo Sotilho. Mas homem, o que tu vai fazer com o Santo Sotilho, de certo, né? Aquele negócio, né? Que vínculo que tem esse negócio, né? Não, pai, então, cara, eu fiz um perfil na internet. Ele já acha que até explicar. Naquela internet todo mundo é um demônio. É um demônio, né? Entendeu? Eu falei assim, ele falou assim, ah, mas o que é isso? Eu falei, pai, é o seguinte, é um domingo de manhã, tu só me leva. Te paga a faculdade pra tu fazer perfil, exatamente, sabe? Pra te fazer essas besteiras. Ah, beleza, cara. E aí foi um dos momentos mais legais, assim, que eu me lembro, cara. Que o Sotilho me convidou, claro. Bah, quando eu cheguei lá, o perfil já tava estourado e tal. E tava cheio de jogador. Tinha algumas celebridades e tal, que o Sotilho tinha feito parceria, alguns ex-jogadores. E aí eu me lembro quando a gente chegou com o carro lá no coisa do Sotilho, o Sotilho chegou, pô, esse aqui é o cara, o Bruno que faz o perfil. E aí, meu pai tava junto, né? Daí ele chegava o pessoal e falava assim, pá, Brunão, cara, muito massa esse teu trabalho, cara. Pô, continua fazendo isso. Meu pai olhando assim, pô, cheguei esse piá, não fazia nada. Tava coçando o dia todo, os caras tão elogiando ele, velho. Que massa. Sabe, mano? Daí, tipo, bah, foi um negócio que deu aquela motivada, cara. Aí, a partir disso, daí o perfil, no caso, né? Eu continuei fazendo o Sotilho, ele sempre deixou claro, assim. E tanto no negócio de criatividade, assim, meu, segue fazendo o trabalho teu aí, cara. Tu viu que ele começou a tirar mais foto, né? Depois que ele... Essa foto é chope de graça. E eu segue fazendo isso que tu tá fazendo aí, cara. E eu vou seguir meu caminho. Tendo que o Sotilho falou que foi pra linha do deputado estadual, pra lá da política, né? Um aprendizado. E aí tu segue fazendo o teu trabalho. Aí, dentro dessa parte digital aí, acabei... E a gente não envolveu a política na parte... É, exato. Muito... Eu falei pro Sandro, assim, cara, política a gente... Eu tenho um perfil que ainda não envolveu. Eu também não publico nada, assim, cara, porque eu não quero envolver nenhum lado. Então, cara, tu vai ser candidato, beleza, cara, tranquilo. Eu não vou ocultar nada, mas dentro da página a gente acaba não envolvendo nada. E aí eu segui fazendo o meu trabalho, começou a viralizar a página dentro da própria rede social. Foi uma coisa que motivou também a parte da parceria com o Barrista, que me começou a inserção dentro desse mercado de patrocinadores. Sim. E tal. Pô, tu pode ganhar grana com esse negócio, meu. Falei assim, como assim, velho? Ganhar dinheiro com o negócio. Imagina, já fazia um ano e meio que eu tinha página, mano. Sabe? Então eu tinha um trabalho ali de um ano e meio que eu ficava lá sem ninguém saber, publicando as coisas, sem receber um pila. Sabe, sem receber nada. O Sandro também, nunca cobri um real do Sandro, nunca. E também o Sandro sempre foi uma pessoa muito receptiva, cara. Ele teve a boa vontade de falar assim, cara, não, pode seguir, mano, pode deixar. O pessoal muito humilde, você sabe, o perfil do Sandro, cara. Então foi uma coisa que, uma parceria que conciliou muito com o personagem. Porque a princípio eu criei um personagem pro Sotilho. Eu peguei a imagem do Sotilho jogador, que era o que eu conhecia, e botei bandinha, música gaúcha, botei bailão. Tu criou um conceito. Eu criei um conceito. Só que o Sotilho, ele gosta de tudo isso. Uhum. O Sotilho fugia dos jogos da Chapecoense pra ir em baile do São Marino, cara. Ele, o Negão e o Magrão são parceiraço, entendeu? Então, tipo, pô, vocês estão aqui, vamos lá, pô. Conta pra nós. Quem nunca foi, né, cara? Como é que é essa história? Ele fugia do jogo pra ir em baile. Não. Pós-jogo, né? Pós-jogo, concentração, né? Uma vez só. Mas tá bom, ninguém precisa saber também. Né? Esse quarto ninguém vai, não vai ter, não. Né? Não. Nós não estamos ao vivo. Não estamos ao vivo. Aí seguiu, né, alemão? Bah, aí começamos, o Sotilho foi pro lado dele, na parte da política. Aí, naquele ano, 2014 ali, era o ano de eleição. Eu segui pra meu lado. Mas aí, que nem diz o alemão, perdemos, mas ganhamos, né? Ah, tá louco, cara. É. Aí o que aconteceu? Se distanciou um pouco, eu e o Sotilho, sabe? A página, sabe, a criação da... Mas eu nunca deixei, sabe, sempre vinculando, sabe. Aí o que aconteceu? Aí o pessoal do Barrista, não sei se vocês conhecem a rede social, sim, do Barrista. Eu sempre menciono, até porque foi um aprendizado muito grande. Eles me deram uma inserção digital, sabe, cara, no negócio. Ele fala assim, mano, irmão, cara, seguinte, tu tá falando sobre o latão de polar, cara, não fala do latão de polar, deixa eles virem falar com nós, entendeu? Aí ele falou assim, pô, tu tá falando sobre algumas marcas, cara, segura, deixa eles virem falar com nós, tu pode ganhar grana com esse negócio. Naquela época, cara, era horrível, cara. Hoje tu chegar ali na Brahma Express, pedir um patrocínio digital, pô, os caras, pô, realmente, cara, vale a pena, né? Mas antigamente era um mato, cara. Sim. Entendeu? Tipo, não tinha era nada. Era tudo mato. Bah, era tudo mato naquela época, entendeu? Ah, os caras... E aí começava aquele negócio, ó, deles pegaram e começaram a fazer tipo como se fosse empresariar a página. Não, é o seguinte, ó, tu fica quieto, então. E todos, o pessoal do Barrista. Do Barrista, ó, tu vai ser o nosso...
digamos, nosso influencer lá naquela época, entendeu? A gente vai passar os patrocinadores, tu gera o link, coloca o link lá. Aí começou a gerar. Eu falei, putz, fazer um cartão de crédito pra receber esse negócio, cara. Não recebia nada, né, cara? Falei, bah. Eu falei, pai, agora é o seguinte, eu tenho que fazer uma conta no banco aí pra receber os negócios. Falei, ah, não, tá de sacanagem. Aí deu pai. Aí meu pai, pô, tá louco, de sacanagem. Aí comecei também nessa parte, toda a inserção. Aí eu comecei a ganhar grana com o negócio, a me motivar dessa maneira também, sabe, cara? Porque é importante, cara. Essa parte também, porque imagina, um ano e meio, quase dois anos ali, fazendo na raça e tal. E aí o cara começar a ter essa inserção. Putz, agora vale mais a pena. Aí foi de 50 para 100, para 150, 200, 300, 400, 500 mil seguidores. Velho, se tu pegar, é a mesma coisa que tu pegar agora, pô. Olha aí os jogadores aí da dupla Grenal aí que jogam. Ô, os craques aí, cara. Quantos seguidores tem? Quantas pessoas? O Sotile jogou um lance de craque, cara, que ele tirava mais foto que jogador que tinha a Champions League. Sabe, o pessoal assim, pô, aí os caras chegavam lá pro D'Alessandro lá no... Ah, mas que é esse cara ali que tá tirando foto pra caramba ali? Os caras não conhecem, pô, os caras jogaram no Champions League. Pô, é um personagem daqui, é um cara daqui, o pessoal já é mais local e tal, a galera tá curtindo nesse lance. Então, imagina a proporção que tomou esse negócio, né? Aí em 2015 acabou o Sotile, não acabou se elegendo. Aí em 2015, início de 2015, foi quando eu e o Sotile realmente ligamos, entendeu? Foi quando a gente... Daí parou os processos? Não, daí o que aconteceu, cara? Daí começou a rentabilizar, né? A gente começou a rentabilizar. Bah, e ali, cara, vamos... Que nem o Bruno falou, pá, vamos falar com a Polar, por exemplo. Pá, Polar, estamos falando sempre do Latão 3x10. Aí entramos em contato com os caras. Pô, os caras, não, temos interesse, tal, porque daí já era uma empresa mais avançada, não era que nem um... Não vai falar a nossa empresa, quando não patrocina a nossa. É. Não, mas o que acontece, não, é cara? Porque assim, é uma cultura nova, assim. Cara, tu chega até hoje, velho, se as pessoas não têm o impacto digital que tem. Exato. Claro, que depende muito do ramo, sabe? Sim, claro, a gente sabe. Mas no, naquela época lá, a gente chegava, pô, vamos fazer uma parceria. Ah, mano, que tu quer 50 pila aí? Ô, não, tu dói. Sabe, tipo assim, é um negócio muito complicado, sabe, pro cara viver desse negócio, cara. Era um negócio que a gente tava querendo realmente rentabilizar. E aí... O Cassiano, semana passada, retrasado, ele tava querendo largar, né, as danças, tudo pra viver só do... Só do podcast? Viver largar tudo. É, calma, vai com calma. Mas ainda vai chegar esse dia. Nós vamos se encontrar. Vai chegar, vai, claro que mas, vai. Mas eu acho que o... Na bicuda naquela mesa, não. Você vai chegar e vou... Acabou isso aqui. Mas quero mais vender. Eu acho que o boom da internet mesmo ali, coisa foi quando a gente também criou, através do Stefan lá de Carazinho, né? Isso. Cara, e olha só, eu lá, eu tinha uma escolinha em Passo Fundo, daí na época o cara falou, Sandro, vamos fazer um, eu quero fazer uma festa com a tua presença em Carazinho, lá na Beer Site. Bah, cara, beleza? Aí ele falou assim, ó, cara, eu te dou, pra tu me emprestar teu nome, eu te dou R$2.000, tá aqui o cheque, R$2.000, e tu deu 10% da bilheteria. Bah. Era um feriado, assim, eu acho que foi dia... em junho. E era o feriado do município. E São Marino ele contratou, São Marino. Aí tu tá... Aí, não, aí... mas eu nem sabia da dimensão do que ele representava. E o Bruno, nós não tinha parceria ainda com o Bruno, assim. Daí ele contratou o Bruno até pra divulgar a festa. Pra fazer, sabe, a divulgação, entendeu? O que que ele fez? Ele pegou, eu tava publicando bailão, entendeu? Bailão, Samarina, esse negócio todo, sabe? Quero, dando rasante. Pegando, dava o show do Lollapalooza, eu botava lá o vídeo do Magrão e do Negão lá cantando Lollapalooza, a gurizada, ah, que engraçado e tal, fazia o do Rock in Rio. E aí ele falou assim, quer saber, irmão? Fazer uma festa com esse cara. O pessoal tá tudo curtindo e tal. E falou assim, ó, Sotile, vem cá. Obrigado, Sandro. Obrigado, meu irmão. Todo mundo é Sandro aqui hoje. E aí o cara falou assim, pô, vamos fazer um negócio. Daí ele pegou, contratou o Sotile e contratou eu pra divulgar. Uhum. A festa com o nome do Sotile, que se chama? É. Sotile Fest. Sotile Fest. Ele criou o nome. E aí, na verdade, ele contratou mais jogador. Contratou Paulo Brito. Só os bons de trago, né? Paulo Brito, Arilson, o Fabiano, Gabiru. Juntou uma turma boa. É, juntou uma turma pra tomar o estoque, né? No final, tomar o estoque. Cara, e deu, sei que deu 1.800 pagantes, cara, numa quarta-feira, porque na quinta era feriado. E bombou o salão. Falei, cara, mas não pode ser verdade tanto sucesso assim, né, cara? Filas, cara, fila de 100 metros pra entrar. A gente chegando de van, de ônibus aí, velho. Já levava. Se fizer um show da Xuxa aqui, não dá tudo isso. Tipo. Ah, mas a Xuxa dá. Se botar aqui, ó. Se botar a rainha musical. Cara, que loucura.
loucura isso, né, cara? Ah, e começou, viralizou ali o negócio e aí começamos a rentabilizar essa festa também. O fim de semana não tinha nada fazendo, nós ia pros bailão pro interior aí, né, exatamente, cara? Aí começamos a notificar uma outra... Cara, porque, olha, o Sutil é ex-jogador, né, cara? O jogador não tem inserção nenhuma pro mundo... Ele sai perdido, ele sai de uma realidade... Ele se aposenta, ele sai de uma bolha, cara. Uhum. Ele vive numa uma realidade paralela ao que a gente vive hoje. A gente tem mais contato também com alguns jogadores e eles realmente são assim. O Sutil também saiu de uma bolha. Claro que mais local também, mas ele saiu. E eu, cara, eu tinha 18 anos. E tem uns que viram a bolha, o Douglas... É, não, cara, eu não sei, cara, tipo, depende muito da... Não, mas eu acho que... Ah, vila... Não, mas eu digo assim, a falta daquela... O Sutil também, não vou falar muito, né, Sutil? Não, mas o Sutil tá em forma ainda, o Douglas tá louco. Tô fazendo academia duas vezes por semana, então vou voltar a jogar. Viu, Cassiano? O Douglas vai jogar, né, contigo? Vamos jogar agora, final de semana, carazinho. Mas ele corre ainda? Não, eu não sei. Ah, não, ele só... Não precisa, a bola, né, Bia? Quem corre a bola, né? Agora o maestro, é só show, né, Bia? Maestro deu só, tem história, né, cara? E aí o... Eu digo só, essa parte do Bruno, pra mim foi muito importante, porque assim, eu não sentia falta, assim, bah, tem muitos jogadores, bah, eu gostaria de voltar a jogar futebol. E eu não. Eu não, cara. E sabe por quê? Porque eu acho que essa parte aí da... Eu digo assim, da mídia, eu não saí da mídia, né? Quando parei de jogar futebol, eu continuei fazendo eventos, participações, enfim, várias coisas. Então eu acho que eu não sentia aquela falta do carinho das pessoas, porque normalmente o que acontece? Aquele jogador... Para de jogar, cara, e cai no anonimato. No outro dia, tu não é praticamente ninguém, né? Vai caindo no esquecimento e tu sente falta daquela adrenalina, daquela cobrança, né? O cara que viveu a vida toda. Então, acho que, como veio a internet, assim, eu fui, pá, em nenhum momento eu parei assim de dizer, bah, tenho vontade de jogar futebol. Claro, eu gosto de jogar com os amigos, ali por cerveja, por carne, por brincadeira, né? E, mas não aquela cobrança, ah, quero acordar, amanhã eu tenho um campeonato, tenho que jogar. Tanto é que as pessoas me convidam para jogar campeonato de veteranos ou outras coisas. E eu não gosto, cara. Não é que eu não gosto de jogar. Que já foi minha história de cobrança, né, cara? Isso jogar. É verdade, até eu tava lá em Juiz, quando. Mas depois que o Sandro, que a gente conheceu em Sarandia, ele falou assim, Bruno, cara, é incrível o que tá acontecendo na minha vida. Eu disse, bah, como assim, meu? Ele disse, cara, vamos agora num restaurante. Agora vamos sair daqui, vamos num restaurante ali no centro de Juiz. O Meta, se lembra? Metamorfose. Ah, o Meta. Aham, uhum, top. Olha aí, para aí um pouquinho. Agora sim! Agora chegou! Agora tu veio! E aí, pai? Agora os guris vieram. Aparece aqui, mostra teu look aqui, ó. Teu avental. Mais pra cá, mais pra cá. Mais pra cá, mais pra cá. Mais. Aí, ó. Querido. Os guris estão por nada, não adianta. E não adianta, e não adianta, aí, e não adianta. Lugar de mulher é no tanque, tá escrito ali. É o tanque dele. Mas não esse é bem, tanque é só é da Laís, né? Assim, mas é. É só da Laís, esse? É só da Laís. É. Querido, hoje pedi autorização, ela te autorizou. Olha, é igual o do Duda Garbi, você... Não, tá um pouquinho mais passado que o Duda Garbi. O do Duda Garbi, ele grita, né? Errando, tô. E aí... Passa lá. E aí... O Duda não precisa comer, ele tá muito gordo. E aí o... Ao contrário. Sotili, cara, a gente foi, cara. E o Sotili não parou de tirar foto. Sim, cara, inacreditável. No Meta? No Meta, cara. E aí, cara, chegamos lá, o pessoal tirando, vamos tirar uma foto, Sutil, bah, todo aquele negócio. E claro, o Sutil tem a proximidade, mas eu, na parte digital, eu tava mais pelos insights, cara. Eu era, Eu era meio viciadão, sabe, esse negócio. Eu queria crescer, sabe, no, nas curtidas, nos seguidores, no envolvimento de publicação. Foco. É, meu foco era esse, sabe? Que nem tu nos investimentos, viu? E aí, tipo, eu não tinha muito o contato com o público, até hoje eu não tenho, sabe, até, né, parte do podcast, parte de entrevistas. Eu devo ter dado alguns só nos focos, assim, sabe? Pra realmente divulgar a imagem. Só que eu não tinha esse foco de fama mesmo, sabe, cara? Eu queria realmente trabalhar aquela imagem, sabe? Trabalhar aquele negócio e receber os pila, né, cara? Eu falei, Alemão, deixa a fama contigo, cara. Eu quero realmente ter aquela verba. Porque eu tava fazendo veterinária, afinal, né? Tava fazendo uma veterinária, sim, faculdade particular e tal. Era apertado, cara. O negócio, eu falei assim, ó, Alemão, tu vai, faz teu negócio, eu vou ficar fazendo os negócios, mas eu quero aquela porcentagem ali, vamos... Viu, Cassiano, é igual o que eu quero fazer contigo, eu quero que tu apareça, eu só quero os pila. Mas então tem que começar a produzir e parar de ficar fazendo vídeo seu. Mas é que tu não eu dá... Eu fui lá na humildade, agora eu vou falar, foda. Fui lá na humildade, lancei um desafio pro Dudu. Aí fui lá na K3, botamos lá a plataforma, peguei uma gelada, fui lá, o Pacheco gravou. Aí lancei o desafio, ele demorou 40 dias, não, mais, 90 dias pra responder o desafio. Aí quando ele vai lá responder o desafio, ele contrata uma equipe pra... Drone, isso aqui, viu, meu bruxo, não precisa... Viu?
Não precisa de tudo isso. Quem acabou com o meu desafio, velho. Quem tu chamou? Quem? O Pacheco? Então, anda comigo, cara. Não, e tem uma legal. Daí a Universidade de Passo Fundo lá. Me chamou, né? Me ligou. Passo, Tili. Tem um pessoal aqui, eu sou daqui da Universidade de Passo Fundo, gostaria que você viesse dar uma palestra aqui, cara. Sim, sim, mas sobre o quê? Sobre futebol? Não, é na cadeira de publicidade e propaganda. Poderia intuir o Bruno ali e tal, tal. Eu falei, pô, por mim tudo bem. Aí eu falei, Bruno, ó, o pessoal da UPF aí pediu pra gente dar uma palestra aí com... Vamos botar aqui no meio aqui, ó. Isso aí. Vamos, aqui nós estamos em casa, meu. É, faz favor. Ah, dá uma palestra aí, né, cara? Do... Não tava aqui, ó. Dá uma palestra aí sobre. Passo, na cadeira aí de publicidade e propaganda. Sutile, o Bruno meio assim, Sutile, o que que nós vamos falar lá? Tu um ex-jogador e eu. Fiz faculdade de veterinária, o que que nós vamos falar pros caras? Eu falei, cara, vamos contar nossa história, né, cara? Porque é bem... Se tu for... hoje, as redes sociais, eu digo assim que o Bruno foi um dos pioneiros. Foi? Nessas redes sociais, esse boom ali, foi um dos pioneiros a criar, a se tornar tudo isso. Então, eu, um jogador de futebol, e ele, um veterinário, cara, fazendo faculdade de veterinário, não teria nem noção do que poderia... Eu acho só contar a nossa história do que aconteceu, né? E hoje, e daí chegou o pessoal com o Vite e tal, tu chegava lá e contava... Bom, até... Cara, chegou... Hoje eu trabalho como veterinário, né? Eu sigo nessa... Além do Sotile, fazendo toda a parte de rede social, criação e tal, como... Eu lido como se fosse um hobby, né, Sotile? É. Um hobby sério. Eu também sou veterinário, cara. E aí eu tive, cara, o prazer de fazer uma apresentação do produto, uma palestra sobre o meu produto que eu trabalho hoje no laboratório hoje de vacinas, chamado Laboratório IPRA. Tava apresentando para um grupo de produtores com filhos e ele falou assim, cara, não acredita, cara, mas hoje eu tô me formando em veterinária e eu fui numa palestra tua sobre parte criativa e sobre parte de mundo digital na CESURG. Há 4 anos atrás. Você lembra que a gente fez aquela palestra lá em Sarandi, lá com o Rafael Rosseto, lá na... Eu acho que tu não tava presente, acho que fui só não, eu naquela palestra, né? Foi. Aí eu fiz uma palestra, eles entraram na veterinária, e eu tava falando sobre veterinário, parte específica veterinária, e também fiz uma palestra criativa. Eu falei, cara, que loucura, né? Então daí chegava lá, putz, vou falar sobre o quê, velho? Tô lá aprendendo sobre cavalo, vaca, cachorro, e agora vou falar com essa galera aí de publicidade e propaganda, cara. E era uma coisa muito importante, porque o cara acaba adquirindo conhecimento muito forte nessa parte de rede social. Ainda mais na prática, né, cara? Na parte prática, cara, do que envolve, o que impacta realmente pra empresa. Tinha uma questão, não vou falar da marca do Shopping, até porque gera concorrência, mas nos modelos práticos do negócio da rede falar, social, em 2014, 2015, era que 2015 eu só tinha, ele tava. A gente sentou lá junto com o gerente da Shopperia e tal, e ele falou, vamos fazer uma parceria e tal, pra nós entrar... Porque como parceiro dentro... Porque nós precisamos do trago também, né? Vamos fazer, quem sabe, um negócio em permuta em chope, né? E aí ele falou assim, não, cara, como é que nós podemos fazer? Eu disse, não, o valor é tanto, né? Ele, meu Deus do céu, mas homem, isso aí dá tanto, ele deixou... E daí o Sotile falou assim, não, cara, o que a gente pode fazer? Quem sabe a gente faz um post agora, uma piada. E aí era bem o Inter e River Plate numa Sul-Americana, 2015. E aí o Inter tinha sido eliminado e a gente fez uma piadinha envolvendo, assim, gurizada, tô aqui tomando chopp e tal, tu assistiu o jogo do Inter, não, pera, o Inter já tinha sido eliminado, uma piada naquele momento. Aí a gente pegou, fez aquele post, fez aquela gravação, nada, então tu me dá a resposta depois, sabe? Eu morava em Juí, fui pra Passo Fundo pra essa coisa, saímos lá daquela reunião, a gente foi lá no shopping, comer um negócio pra eu voltar pra Juí. E aí, quando a gente tava lá, eu já tinha largado no Twitter, cara, aquela postagem e começou a viralizar, receber no WhatsApp, e ele pegou, já ligou pro Sandro, vamos fazer essa parceria urgente, cara, que eu não paro de receber aquele post teu, cara, no meu WhatsApp. Então, ele começou a sentir na prática, realmente, o que impacta, sabe, a rede social, da marca dele sendo vista, sendo colocada, sendo numa parte prática mesmo. E aí, começou a startar toda a nossa experiência dentro dessa área, né? Eu digo assim que o Bruno às vezes tem noção da pela página, né? Porque se ele andar, por exemplo, aqui em Santa Rosa, a maioria não sabe que é ele que cria toda a página. Algumas pessoas sabem. Mas se o Sandro Sutile andar aí, o Sandro Sutile esteve aqui. Então, assim, talvez o Bruno tenha uma noção mais ou menos pela página, do carinho que as pessoas têm com nós, da minha história. Cara, onde que eu vou, as pessoas param assim, vamos tirar uma foto. E eu digo assim...
que é um público que vai da gurizada aí dos 8, 9 anos, que já começou com o celular, 10 anos. Obrigado, meu irmão. Tem gente que é igual o Dudu que não conhece o Sotile jogador, cara. Isso, é. Eu digo assim... Pô, vai dizer que o Sotile não é humorista. Uhum. Pô, vai dizer que ele jogou bola. Exatamente, eu achava que era humorista antes dele. É, então nós temos esse público aí que é muito amplo. É os caras que entraram agora na internet, até um senhor lá de 70 anos que entrou agora. Sotile, tu é meio que um Hugo Gloss, assim, dos bailão, né, cara? É. Pensar agora, né? Um Carlinhos Maia, assim... Precisa fazer umas fofocas dos bailão, né? Fofoca do bailão é foda. Quem pegou quem? Bota quem aí. Pegou quem? Saiu da banda X pra ir pra tal. Olha só, tem uma bomba pra isso. Fofoca é o que mais dá engajamento, né? É, incrível. Aqui tem vários fofoqueiros. Os podcasts aqui que mais deu gente foi os de fofoca, né? Como é que foi. Funciona? Eu vou pro banheiro, cara. Vai lá. Tem aquele moço do boné rosa lá. É 5 pila. Ele pode te encaminhar. 5 pila ele te encaminha pro bailão. Sandro, quem foi o... O cara que tu... A estrela, assim, do futebol que tu jogou contra já? Ou junto? Ah, cara, eu joguei... A maioria minha... Meus jogadores, meus companheiros, são aqui do interior do estado, né? Mas eu joguei 3 anos no futebol mexicano e 1 ano e meio no futebol chinês. Eu digo assim que... como a página começou, também foi um dos iniciadores, que sempre com o facão, sabe? Que nem o Bruno fala. Mas eu, quando fui pro futebol chinês, no ano 2000... Também quase não existia lá o futebol chinês. Hoje, uma época atrás, era o que mais pagava no mundo, né? E, então, imagina sair daqui do Rio Grande do Sul, falando só o português e mal ainda, né, cara? Imagina chegar lá... Errado! E chegar lá no outro lado do mundo, falando mandarim. Tinha que falar mandarim ou inglês, né? Cara, é uma experiência de vida que só o futebol proporciona isso. Se tu pegar qualquer outra profissão, cara, não, o esporte em si te abre muitas portas, muitas possibilidades de... E naquela época não tinha internet que tem hoje, né? Cara, imagina, tu tava aqui em Rondinha, aqui no meio do mato, aí tu atravessa o mundo, vai no outro lado, na China, cara, em Beijing, Shenzhen, as cidades que eu fiquei 1 ano e meio lá. Então, outra cultura, outra maneira de ser, tudo, né, cara? Quais as primeiras palavras que tu aprendeu a falar em mandarim? É... Hao e Pu Hao, que é bem e... Bem e não já bem. Já esqueci. É. E... Bem o quê? Que era bem e não era bom, né? Não era bom. Era tipo isso. É, sim. Hao é bom. E não Hao. Pu Hao, que não era bom. Então, assim, não era essa conjugância aí, mas... E eu achando que Hao era oi. É. Os índios. Não, e outra coisa que eu aprendi assim era gambei, cara. Gambei? É saúde em China. Né? Gambei então, gambei. Gambei aí, ó. Gambei. Aí, ó. Gambei. Mas só que o seguinte, lá quando era gambei tinha que virar todo o copo, sabia? Então vamos virar? Eu não ganhei o meu gambei. Eu também não. Ah, mas eu não consigo. Aqui, Sandro. Tem que virar tudo o copo, né? É. Eu não consigo virar o copo. Vamos não, viu? E aí, o seguinte, daí assim, eu falava o gambei, beleza. Aí já vinha um garçom e enchia o copo. E aí o Bruno, não vamos ficar atrás. Aí já gambei. Aí, cara, era 1 minuto, tinha tomado 4 copos de chope. Aí já gambei. Tava pronto, né? Gambei, essa vai ser agora. Não, e teve uma história lá na China. Aí a segunda vez... Foi cedo pra China então, alemão? É, foi. Ah, pra China eu comecei cedo, né, cara? Quem nunca foi. Mano, pediram pra te mandar um abraço pras gurias da Baronesa. Ah, não conheço. Quem mandou? As gurias da Baronesa. Manda um abraço lá pra elas. Ah, tô assistindo? Então. As gurias da Baronesa. Logo mais estaremos aí visitando vocês. Isso. É. Ah, pegaram, não. Pegaram. Tu viu aquela que pegaram o Paulo Brito? Ah, sim. Bah. O do... Oh, Kikozinho. Bah, essa aí. Ah, essa. Essa aí. Não, oh, meu, cara. Ó, top, hein? Não, e daí na China assim, a segunda vez que eu estive lá, a gente chegou num clube, aí a gente tava 3, 4 brasileiros. Daí os 4 tava acertado, tal, tal. E lá eles gostam de celebrar quando eles conquistam alguma coisa. E celebrar pra eles é encher a mesa de cerveja. Ah, eu também gosto. Eles não têm essa cultura nossa aqui, de, principalmente de religião que a gente tem. Por exemplo, tu pegar alguns atletas aqui, são evangélicos, não vão beber, tal, tal. E nada contra, nem a favor também. Mas, aquele dia lá, chegamos lá. Ah, beleza, vamos assinar os contratos, beleza. Daí, estamos em presidente, treinador, diretor. E cerveja, cerveja. E aí tinha um jogador que era evangélico tomando refrigerante, né, cara? Bah, tal, tal. Fomos lá, beleza, tal, tal. Ah, um brinde.
Aí o presidente falou pro tradutor, pro tradutor, pô, mas por que ele tá tomando refrigerante? Não, a religião dele não permite, tal, tal. Bah. Aí fala pra ele, não, aqui a gente não tem esse costume, assim, da questão da religião, lá eles, o budismo, né? Tal, tal, mas ele tem que celebrar com nós, não sei o quê. E celebrar pra nós é tomando uma cervejinha, um uísque. Tem que ser álcool. É, álcool. Bah, daí o tradutor, ó, o presidente falou, se tu não tomar cerveja... Não vai assinar o contrato. Não vai assinar o contrato. Pingo cheque. Bom, gurizada, pelo bem de vocês, então vou tomar, cara. Tá, imagina, sei lá, acho que nunca tinha tomado a vida toda, né? Era um copo atrás do outro. Cara, não deu meia hora, o cara tava deitado no sofá. Ele tava só gambei, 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 gambei. Depois acho que é no Brasil que tem essa mania, né? Foi lá na China que ele fez muito gol lá. Cara, acho que eu joguei um ano e meio. Eu fui vice-campeão chinês lá, pelo Beijing Guan. Beijing quem? Beijing Guan, o time da capital. Eu cheguei na final da Copa, que nem fosse Copa do Brasil. E eu lembro uma situação assim, cara, que foi muito legal. E aí nós tínhamos perdido o primeiro jogo da semifinal 2-0 fora. E aí nós tínhamos que reverter em casa. Aí fizemos 2-0 e aí foi pro gol de ouro. Quem fizesse o gol, acabasse o jogo. Acabava. Na prorrogação. E aí logo em 2 minutos de jogo, o lateral direito cruzou a bola e eu antecipei o goleiro. Ganhamos 3-2. O estádio lá, olímpico lá. Gambei. Isso, saúde e não sei o quê. E aí eu fiquei dando entrevista lá, tal, tal. Cara, eu cheguei no vestiário, pá, aquela festa lá do chinês lá, pulando vestiário. E eu perguntei pro treinador, né, cara, pro tradutor, pá, mas por que os caras estão tão faceiros assim? Não, ó, o presidente dobrou a premiação. Pá, tão grandão, né, bicho. Cara? O bicho, né, a premiação pra chegar na final. E outra é que tá liberado pra ir lá comer carne de cachorro, né? Eu falei, porque pra eles lá isso aí é o auge, que nem é hoje aqui, sei lá, vamos numa churrascaria, vamos comer sushi. Lá no Dojinho comer um churrasco aqui. É, então era o top, né, cara? Então eu falei, pá, essa parte aí eu vou pular. Então essas coisas aí que eles não têm... Não comeu carne, então. Que eu saiba não, né, cara? Mas provei assim, carne de cobra, tartaruga. Essa da cobra é muito boa. Quando eu cheguei na China lá, cara, uma mesa maior que essa aqui, pá, daí o presidente do time, né, isso era em Beijing Guan, Pequim, né? Presidente, o cara da embaixada. Chegamos lá, cara, quando entrei no restaurante, bonito o restaurante, né? Uns aquários lá, vi lá, tinha peixe, tartaruga, cobra, um monte de bicho lá, tudo nos aquários lá. Falei, pô, que legal, cara, legal aqui. Sentamos lá. Na época não podia tomar, já chegar de casa tomando cerveja, né? Porque eu pedi um refrigerante e tal, tal. Beleza. Lá um pouco chegou um garçom chinês lá com uma cobra, cara. 1,5 metros de uma cobra. Chegou assim na ponta e falou pro presidente, né? Porque normalmente lá eles têm essa hierarquia. O presidente senta o mais importante senta na ponta. Na ponta ele mesmo. Paga quanto? É, que nem os nossos velhos antigamente, que era as referências. Não, ele falou, não, beleza. Daí, cara, eles pegou um copo assim. Aí ele já cortou a cabeça da cobra. E colocou o sangue da cobra dentro, né? Pá, falei, caraca. Aí o cara, é uma coisa diferente, né? E aí vem um outro garçom já com aqueles copinhos de... Sei lá. Tequila, assim? É, aqueles pequenininhos, aqueles... Bitterzinho. É. E aí começou a distribuir pra cada um. Falei, caraca. Eu já fiquei pensando, será que ele vai pegar o sangue e começar pra todo mundo? E não deu outra, cara. O cara pegou o copo com o sangue da cobra e começou. Daí o tradutor tava no lado assim. Falei, cara, ele botou pra mim. O que que eu vou fazer? Não é pra tomar? Eu falei, pá, eu não vou tomar. Não, não. Não precisa. Só pra tu saber os costumes. Daí eles pegaram o copo lá do sangue de cobra e pum. Gambei e ó. Tuf. Eu falei, eu acho que nós vamos passar. Eu acho que nós vamos passar trabalho aqui nessa China. E reclamando da carne do Dudu. E aí foi, daí trouxeram a cobra lá preparada, do jeito deles, a pele primeiro, depois a carne, daí tive que provar, né? Mas é a carne de tranquilo aí. E outro dia um treino, cara. Um treino daí, acabou o treino. Nós tínhamos tipo um hotel que a gente saía da cidade, assim, ficar mais concentrado quando eram os jogos. E a gurizada, hoje vai ter sopa. Bah! Falei, cara, deve ser aquela sopa aqui de italiano, né? Com capelete, aquelas coisas, beleza e tal. Cheguei lá, porque eles usam muito aquelas mesas redondas, sabe? Aquelas giratórias, pra um sentar de frente pra outro e tal. E aí ergui a tampa assim, cara, uma tartaruga, ó.
Ela dava uns 8 quilos, eu acho, a tartaruga, assim. Eita, tu batia cara. Assim, ela boiava assim, a tartaruga. Nossa, eu tive que provar, só tinha sopa, né, cara? Daí tive que provar. E daí a pessoa comia tanta coisa ruim dia na vida. É, e tu falava pra nona que sopa não era janta, né? Chegou lá no chinês. É. Né? Mas é legal, cara, essa cultura aí que eu falei que eu, do futebol, né? As vivências, as oportunidades, que o cara conhece outros lugares. Pena que passa muito rápido, cara. Eu digo assim, eu joguei dos 20 aos 40. Mas parece que foi 5, 6 anos, né? Assim que o cara viveu. O Alessandro já tava Jesus chamando ele, ele não queria sair do campo. Mas é verdade, cara. Mas ele tinha espaço, cara. Olha só, o Alessandro líder, olha como faz falta pessoas que nem ele, né? No ramo do futebol, né? Não tinha uma liderança. A única que tinha ele lá com quase 40 anos. E se ele não aceita o negócio, tava com até os 45 lá no meio de campo do Inter, né? No mundo do futebol falta muita liderança. Aí quando precisa do perfil de liderança, o que eles fazem? Ah, não tem. Some os caras. Mas o Alessandro já era completamente diferente, né? Mas eu acho que até a própria queda do Inter aquele ano, a própria queda do Grêmio no passado, por mais que tu tenha alguns jogadores ali que são importantes, são líderes, mas não são aqueles que vão lá botar a cara lá pra dar entrevista, que nem o D'Alessandro faz e fazia naquela época lá, né? Pô, ele fala a linguagem do jogador, aquela coisa lá que, pá, vamos lá. Cara, nada contra outros jogadores, mas quando o D'Alessandro falava, era outra repercussão, outro torcedor acreditava nele, pela história, tudo que ele tinha dentro do Internacional, E não é o Sottile falando, nem o Bruno, nem o Cassiano. Cara, é tu pegar o D'Alessandro e fazer qualquer evento. A gente já teve a oportunidade de fazer evento com o D'Alessandro, sabe? A proximidade que ele tem com os colorados, cara. Olha, cara, é difícil alguém bater ele, cara. De popularidade, assim, entre um time, cara. É incrível. Vamos trazer ele pra cá. Vamos trazer ele, Dudu. Tu acha que ele vem? Ele vem. Boa, passa o contato aí, né, Sottile? É. Passa o contato. Sottile vai fazer o meio campo. Não, eu digo assim, o D'Alessandro, eu me comparo um pouco comigo lá no Pelotas. Porque eu sou ídolo lá no Pelotas dessa maneira. Porque talvez o D'Alessandro veio no Internacional no momento que o Inter tava precisando de uma liderança dessa. E ele veio ali. Ele fazia dentro de campo, mas também ele fora de campo era aquele cara que incomodava, que falava, que linguajava, dava aquelas declarações polêmicas e, enfim, comprava a briga. E eu digo isso que eu fazia isso no Pelotas porque eu cheguei no Pelotas, pá, tava quase parando de jogar futebol e na verdade o Pelotas estava carente de um ídolo, de uma liderança. Pá, mas quem que nós vamos ser? Quem que vai ser o cara que nós vamos cobrar quando precisa? Que vai dar uma declaração quando o torcedor precisa? Ou assumir a culpa? Que às vezes alguém tem que assumir a culpa, né? E eu acho que eu fui. O que o D'Alessandro foi pro Inter, em alguns momentos eu fui no Pelotas. Então por isso que eu acho que essa liderança não é fácil. Claro, tu tem que ser isso dentro de campo. Digo no vestiário, mas tem que fazer dentro de campo também. E o D'Alessandro fez isso por muito tempo. Então por isso que é poucos hoje que conseguem fazer isso no. Existem vários exemplos, né? Dentro disso, né? O Sottile também ali em Pelotas. E uma das coisas assim que casou muito com o perfil, que nós começamos a fazer vários eventos no interior, né? Hoje a gente já girou o estado, cara, algumas vezes, né? Nossa. Já que a gente conhece todas as cidades do interior. Se pensar em uma cidade aí, cara, que é referência de alguma região, a gente já fez Sottile Fest, cara. Começa aqui, Santa Rosa, Giruá, Santo Ângelo, Palmeira, Panambi, entre Santa Maria. Mas o Sottile Fest começou a partir daquela de Carazinho. Isso. A partir daquela lá. E a gente girou estado nesse negócio. Mas lá já tinha esse nome, Sottile Fest. Sottile Fest. Foi o Stefan que tirou esse nome, entendeu? E o Stefan seguiu conosco nessa parte de assessorando essas festas. Aí o que aconteceu, cara? O Sottile, ele dentro disso, foi uma parte muito importante também do negócio, é que, cara, não tem um lugar que tu chega com o Sottile que ele não é bem-vindo. E existe muito isso no futebol. Existe muito de tu, cara, não posso pisar em Porto Alegre. Putz, eu não posso pisar lá em Pelotas, que eu passei lá. O Sottile fala assim, com orgulho, cara, e é extremamente orgulhoso, assim, pensando nessa parte, que ele nunca botou um time na justiça, por exemplo. Uhum. Pra tomar, pra fazer o negócio. Não, eu sempre saí pela porta da frente. Eu nunca dei prejuízo pra um time. Então tu chega lá no Glória de Vacaria, que a gente fez o evento lá com o KKTO. Ah, vamos lá, cara, galera, vou Sottile, vem cá, pô, tu foi goleador aqui, cara, tu fez 27 gols, que legal, pô, me lembro do meu pai indo assistir o jogo, cara, pegando inserção no futebol, lá em Erechim, cara, Erechim também, pô, Piranga, tu começou aqui, Sottile, pô, 97, quase, foi na trave, em Pelotas, então, ele é ídolo, chega aqui em São Luís de Juiz, não jogou muito jogo, mas também saiu pela porta da frente, então, assim, tu pega essa referência boa dele dentro do futebol, junto com essa página, cara, casou muito bem, sabe, esse negócio. E... O mais massa é ver que, tipo, duas pessoas que não se conheciam, uhum.
Não, é por isso que eu falei desde o começo, se a gente tivesse que trilhar, fazer um roteiro aí do começo até quando parei de jogar e a sequência, cara, não saía tão perfeito, eu acho, assim, que as coisas aconteceram. Cara, eu acho que o bom disso tudo é que a gente leva ainda como brincadeira. Por mais que a gente tenha alguns compromissos, assim, de... Levamos algumas puteadas de vez em quando, os patrocinadores, né? A gente tá 8 anos aí na internet sem ser cancelado, por enquanto, né? Por enquanto. Mas não vai? Fica tranquilo? Viu? Mas é uma coisa legal, assim, que eu acho que a gente faz muito da brincadeira, a gente tenta... E outra coisa que eu acho que é importante, eu acho que o Bruno tenta... Fazer sempre o melhor conteúdo, caprichar sempre nas piadas, nunca ofender ninguém diretamente, tal. Sempre levar um bom humor e as coisas. Nós aprendemos muito nessa rotina sobre internet. A internet, por si só, ela mudou muito, cara. Pensar em 2013, o humor, se eu fizer aquele humor que eu fazia naquela época, hoje, porra, já não é um negócio, entendeu? Hoje, cara, às vezes vale mais a pena botar o Sotil lá, fazer uma dancinha no TikTok lá e bombar. Naquela época não era assim, naquela época era outra coisa. Então a gente vai colocando algumas... Que meter um OnlyFans dele. Um OnlyFans, quando vê, a gente não sabe, né, cara? Cara, eu nem tô acostumado indo com o Instagram. Já tô no... O Instagram, por exemplo, foi uma rede social que a gente chegou tarde, cara. Sabe, pô, a gente em 2017, a gente não tinha ainda, cara, em 2017. Já começou a puxar, sabe? A gente foi começar em 2018. Quais são os números de vocês em cada plataforma? Instagram, média, bailão hoje... 1914, bailões, né? Em bailão, né? Na forma de salão. Instagram hoje são quase 380 mil seguidores. No Facebook são 750, se eu não me engano, mil. E no Twitter, 500 mil de seguidor. Nossa. Então, assim, claro, é um trabalho assim que tu vai tentando, buscando alguns focos. Vocês não estão no YouTube? Aí que tá, cara. Eu não me arrependo. Tipo assim, ó, não me arrependo de nada, porque eu, dentro dessa trajetória, a gente errou alguns pontos, isso é normal, a gente também acertou em alguns outros dados, pra estar até hoje vivendo esse hype, dando entrevista aqui pra vocês, pô, alguma coisa exatamente. Vocês se interessaram, sabe, fazer o Sotil. Pô, sei lá, seja lá pela quantidade de seguidor ou pela reverência, sei lá. Mas pra estar aqui, quer dizer que a gente segue em algum ponto. Então, pra nós, tá até hoje nesse detalhe, que a gente tá fazendo alguma coisa certo. Agora que tu citou o YouTube, foi uma das coisas que, quem sabe, eu faria diferente, cara. Que a gente começou, a gente fez, criou um canal no YouTube. Só que o YouTube, cara, ele é extremamente trabalhoso. E é extremamente custoso, cara. Gurizada, pra você estar vendo esse podcast com esses dois malandros aí falando besteira e trazendo convidado, é um custo enorme, cara. É um custo extremamente alto. E o YouTube, a gente via dentro da nossa plataforma que ele era um custo muito grande, a gente ter que investir uma grana preta naquela época pra começar a trabalhar alguma coisa. Por quê? Porque o Sotil já tinha uma quantidade boa de seguidor no Instagram, no Facebook, no Twitter na época, em 2016. E aí eu comecei a fazer peguei uma GoPro assim e começamos a fazer uns vídeos, cara. Aí começou, sei lá, o Gauchão da Zoeira lá tinha lá 25 mil, 30 mil visualizações, assim. E para nossas plataformas, como já tava mais estourada naquela época, a gente pá, desmotivou, sabe? Pô, olha, trabalheira, cara. Eu passava 2, 3 noites editando vídeo, sabe, cara? Trazendo, cortando, mexendo em áudio, remixando, fazendo as coisas. Falei, quer saber, irmão? Tô deixando meus estudos de lado aqui, às vezes, pra... Sabe, eu desmotivei. E quem sabe se naquela época eu tivesse puxado aquele negócio, tivesse... Quem sabe isso seria alguma coisa diferente, a gente não sabe, entendeu? Uhum. Então eu acho que hoje, pensando nessas plataformas, quem sabe o YouTube era uma plataforma que eu teria dado mais foco, sabe? Uhum. Massa. E o bailão, te arrepende do bailão? Nunca, Bia. Cara, e tem um bailão que a gente fez lá em Santa Maria, né, cara? Santa Maria, com o pessoal da Federal lá, junto com o pessoal da Antecipei, né? Antecipei, foi muito nossa. Legal, cara. Cara, a gente já fez umas 5, 6 festas em Santa Maria ali. Cara, nós colocamos 3.300 pessoas, acho, num ginásio lá. Cara, foi muito massa aquele dia lá. Ah, e não, e assim, todo lugar que a gente passa, cara, esse é o mais legal. Claro que é interessante toda a parte de fama do Sotil, a pessoa ser reconhecida, a parte do comercial, a parte de financeira também é importante. Só que o grande ponto que tu leva da vida é a parceria. Claro, com certeza. Bah, meu, tu ir pra Três Passos... E pessoas que tu conhecem, né, nesse não, momento. Mas é exatamente isso, pra chegar em Santa Rosa e tu fez a festa lá com o PC e com o Pablo. Conhecer o Pablo, conhecer as pessoas. Vai lá em Três Passos, conhecer o Ed e o Boca Seca lá, agora me esqueci o nome dele. O Edu. E aí tu vai em Giruato, conhece o Kaique, em Santo Anjo, conhece o Pedro. Tu vai conhecendo, vai criando vínculos, assim, poder. Às vezes o cara, tô trabalhando na área comercial. Pô, chegando lá em Três Passos. Ah, mas Bruno, toda cidade tu vai, tu conhece alguém, pô, sim, eu vim aqui, conheci o cara, sabe? Então, o Sotil também, aonde ele vai ter um cara que é um brother do Sotil.
Porque o Sotile trata muito bem as pessoas, sabe? Ele se aproxima muito. Porra, do... uma das coisas acho boas da página, eu falo isso pro Bruno, assim, porque, claro, o conteúdo que o Bruno tem, cara, não tem nada contra puxar saco. Ninguém faz o que o Bruno faz de piada e não. Memes e coisa. Mas aí tem o lado que... E é toda semana. Que eu faço, assim, que eu acho que é muito legal, que é meu, desde a infância mesmo, é tratar bem as pessoas. Se eu venho aqui, cara, eu tenho que tratar da melhor maneira. Se eu vou num bailão, tem 2.000 pessoas, os caras querem tirar foto comigo, pô, eu vou tirar com as 2.000 pessoas. Ó, aqui, aquela foto sempre já, beleza, né? Cara, tu tem que tirar... Tá parceiro, já tá com o farol baixo, vá, vamos meter. Tá valendo, ô. E aí, cara, Sotile? Pá, mas... Grava um vídeo aqui. Agora vai lá. E aí, vai lá e coisa. Tentar atender bem as pessoas, os fãs, né, cara? Porque essas pessoas querem tirar uma foto comigo. E, pô, é um orgulho pra mim, né? Eu digo, quando eu junto com o Bruno, né? Então, assim, cara, tu tem que atender bem um... Pô, o cara quer tirar uma foto contigo, quer pagar um latão. Pá, às vezes o cara te xinga. Eu falei, quando as coisas são boas, tipo assim, pô, Sotile, curti pra caramba aquela postagem. Pô, obrigado, cara. Vai, beleza. Quando o cara fala assim, pô, Sotile, vou ter quebrado a próxima se tu falar do Grêmio. Ah, aquele Bruno lá que fica fazendo essas postagens aí, cara. Ele toca pra mim, né? Mas assim, essa parte de reconhecimento também é muito importante, assim, cara, porque, tipo, a gente recebe, cara, milhares de mensagens, cara. Todo mês, sabe? Aqui o cara, eu achei, assim, ó, o mais massa, assim, tipo, é a proximidade que vocês têm. Com o jogador, sabe? Tipo, queria o vídeo do PH lá e do Alemão. Cara, eu me estouro rindo daquilo. Sim. E querendo ou não, puxou muito pra página, né? Sim. Tipo, os caras falando lá, o Dudu não sabe, não olha jogo. Mas a parte das bergamotas lá, isso. Não sei o que. Cara, isso tudo puxou, eu acho que muito por influência da página. Claro. E o PH é um parceiro nosso de muito tempo, desde a pandemia, cara. Bah, a gente podia ficar aqui, cara, 3 horas, 4, 5 horas falando sobre... Parte digital, cara, olha que mudou a pandemia, né, cara? A gente não teve que mudar, reformular toda aquela parte. A gente tinha a parte presencial, acabou, as bandas acabaram com o negócio. Aí eles falaram, putz, precisamos achar alguma coisa. E a gente teve a ideia de fazer as lives, começou as lives. O PH, naquela época, ele jogava lá na Turquia, irmão. E aí ele pegou e falou assim, pô, Brunão, ele já trocava ideia. Brunão, cara, quero ajudar, cara, o que precisa? Não, pô, dou uma cesta básica. A gente anunciava nas lives, ele ajudando. Ele até, Brunão, pá, tamo indo pro Colorado agora. Pô, a gente troca uma ideia direta. Mas tem muitos jogadores que curtem a página, o Alisson, que agora tá na seleção brasileira, sim. O goleiro, cara, tem o Ramiro. Ah, meu, tem muito. A gente marcou lá, tu deve ter visto lá o Alemão. O Alemão, sim. O Alemão olhando nossas histórias lá. Não, né? Cara, o Alemão, o PH. Cara, o... Mas uma coisa que, esse é muito boleirão, cara. Ele quer assim, conhece o... Cara, vê uma camisa pra mim. Vê uma camisa. Vê, ó. Pra não tomar corneta na página, eu falo pra eles, pra não tomar corneta na página, irmão. Camisa, velho, autografada. Autografada. E não tem essas migué aí, camisa de jogo. Não e vem, saber, e vem. E vem, cara. Vem. Ah, tem umas enquadradas legal lá em casa. Cara, e o bom disso tudo também, por parte do Bruno, cara, a gente convive com todos os caras aí da capital, principalmente jornalistas, os caras que fazem... Como é que tu se achou naquele vídeo que vocês fizeram, tu, o PH e o Alemão, vocês marcaram um churrasco? Como é isso, que é isso? Assim? Na verdade, eu já conheci o PH, eu já tinha feito uns jogos beneficentes com ele e tal, tal. Um Alemão, a gente fez uma ação com um patrocinador que se chama Sementes Osso, que é parceiro nosso também. É. Uma sementeira do Metoque. E aí a gente juntou ali também pra nós conhecer também. Eu não conhecia eles, o Sandro Sotile também não conhecia o Alemão. É. A gente fez ali uma carne ali na segunda de noite lá pra se conhecer e também gerar essa ação com o patrocinador. Mas dentro dessas redes, cara, contato que é maravilhoso, cara. A gente, claro que hoje parece fútil, sabe, a página do Sotile, porque é uma coisa que ela é meio onipresente, assim. Tem momentos que, pá, quando vê, tum, começa a ver os memes. Muito dessa parte da dupla Grenal acontece, porque às vezes passa a dupla Grenal despercebida um tempo, sabe? Mas quando vê, chega na semifinal, chega na final do gauchão, aí começa a página também altos e começa a viralizar. E aí tu acaba vivenciando a vida das pessoas. A pessoa começa a compartilhar meme. Esses dias também, cara, eu devo um relato de uma... Cara, num dia, era uma fã nossa, sabe? Cara, ela me mandou, cara, cara, isso mexeu muito comigo, assim... Porque eu não tenho contato pessoal das pessoas, então o sentimental acaba envolvendo muito, sabe, cara? No dia dessa história do meu pai ali, que, pô, se emocionou e tal, de tá vendo ali o sucesso do filho e tal, mas a pessoa mandou assim, ah, Sotile, cara, eu tô num momento bem pra baixo pra mim, entrando basicamente numa depressão. Meu amigo faleceu de acidente de carro, meu melhor amigo, cara, e eu vejo teus posts, eu sempre compartilhava o sextou teu, sempre postava, tu botava o sextou piazado, era sempre uma resenha, a gente marcava, olha o sétimo vídeo, olha o sexto vídeo, e agora ele não tá aqui, eu tô meio triste, porque era com ele que eu compartilhava aquele momento.
E tu pensa assim, pô, não. Pode ser uma coisa tão básica assim, né, irmão? Pô, um post ali que eu fazia, mas olha aqui como marca, como faz, como aproxima as pessoas, tu entendeu? Pô, o carinho dela, falei assim, pô, então faz o seguinte, compartilha conosco, vai comigo aqui, eu até aviso, vai dizer, sabe? Então, são pontos assim que, porra, chega num momento que, ah, pode ser futilidade muitas vezes o post do Sotile, pode ser uma idiotice mesmo. E muitos esperam na sexta-feira, né? Cara, e se eu não posto não, 1h30 da tarde, os caras, pô, Sotile, tá fazendo o quê? Não, tá bêbado, daí, cara, daí... tu não postou ainda, pô? Eu acho que foi uns uma semana atrás, 15 dias, o Bruno tava numa outra função, não pegava internet lá no interior. Aí era umas 4 horas da tarde, eles mandavam pra mim, ô, o que aconteceu? Ei, irmão, qual é que é? Não postou, porque tu posta em torno mesmo. É, irmão, o que que acontece? Eu trabalho hoje no laboratório, então, cara, eu não publico geralmente em... não fico com o celular porque eu tô geralmente no interior. É meio-dia e de noite. No momento que eu tô de meio-dia, eu chego no restaurante lá, pô, boto a internet lá e fico publicando. E no sextou, geralmente é o quê? Meio-dia e meia, uma hora da tarde, que é quando eu tô no almoço. E aquela semana ali foi, cara, foi assim, muito pegada do trampo. Cheguei atrasado, fui comer almoço. Cara, era 3h30. Eu falei, meu Deus, cara, o sextou. Que é uma coisa. E os caras já olhei lá. Tá, e aí? Que aí? O palpite da KTO, cadê? É. Não marcavam pra mim. Ô, Sotile, o que aconteceu na página lá que não postou os tristos? Daí eu mandei meu cobrando. Esse aqui me mandou mensagem. E aí, Bárbaro, não é aí? Não vai trabalhar? Não, eu tenho uma filha, a Yasmin, ela tem 12 pra 13 anos, é. Acho que tem, é, porque o cara não sabe nem as idades dos filhos mais. E aí ela falou: pai, tu viu quem tá te seguindo? Eu falei. Cara, quem, filha? Tem aquela... A Luísa Sonza, né? A Luísa Sonza, é. É, que é na fase... E aqui do Tuparendi, pô. Sim. É. Eu resenhei com ela, pô. Ela segue nosso Twitter e tal. Isso, é. Daí ela falou... Pai, ela tá te seguindo, pai. Tu tá muito famoso, pai. Olha quem te segue. Tem umas pessoas que eu nem... Eu falei Luísa Sonza. Ela tava jantando num restaurante chique, né? Lá em... Sei lá, acho que São Paulo, sei lá onde que ela tava. Eu peguei com o perfume Sotile e coloquei, pô, nem parece que tu jantava no Munhagão. E aí ela, pô, saudades, Munhagão, cara. Já uniu tudo. E aí, né, já, cara, pegou, né? Que pô, massa. A gente tem, pá, como eu te disse, assim, tem uma galera, assim, do futebol, do ramo da música também, que curte muito a página, os posts e tal, e eles acabam... Vocês revolucionaram a música do Rainha Musical, né? Ali do Guardanapo, né? É. Estourou, né, cara? Tá estourado. Mas a música deles é top, não, também, cara. É top. Ó, não adianta também pegar umas músicas cozidas aí, o cara não estoura. Inclusive, é. Vamos ver quem é que comentou mais aí, Dudu. Vê três pessoas aí. Três pessoas que comentaram, pode falar aí. Até agora. Cara, o Guilherme, que é um parceiro meu veterinário lá do Nicolau Vergueiro, pediu aqui um abraço, cara. Um abração pra ti, meu irmão. Vai vender. Agora quero ver tu vender essas top vacas aqui, irmão. Bom, vamos, ó. Nós temos. Eu tenho três ingressos aqui, ó. Sociedade Ipiranga, Vila Sírio Santo Cristo, dia 13 cara do 8. Do céu, me dá esses ingressos aqui. Um ingresso eu vou sortear na página, né? Dale. Taca ali, papo. Vila Sírio, cara, isso é do Vilmar? É. Pô, um abração pro Vilmar. Esse também fizemos o Sotile Fest Santo Cristo com ele, cara. E sabe quem tá ligado? Tal de Andrés, conhece? A Andrés tá ligada? Tá ligado. Já mandou um abraço. Mandou um abraço. Minha esposa, minha linda e a Maria esposa, Cecília, te amo. Né? Minha linda esposa tá trabalhando agora. Ali, beijão, amor. Te amo muito. Obrigado pela audiência. Cara, eu sou todo dia declarado. Cara, eu sou sempre rodeado pelas mulheres, né? Eu tenho três filhas mulheres. Luazinho, um abraço, meu querido. Ó, você tem cuidado em Chapecó, cara. Vai, só tinha que fugir lá, viu? Luísa Sons, um abraço. Conta pra mim, Sandro. Que eu tô sempre rodeado de mulher. Quem gosta de mulher, faz mulher. Eu fiz três meninas, né? Ó, eu vou sortear esse ingresso aqui, cara, lá na página, cara. Porque o Vilmar é nosso parceirão, cara. Fizemos sim. Se lembra se o Sotile Fest a gente fez Santo Cristo? Com Rainha Musical? Com Rainha Musical, e tinha mais um. Ó, Rainha Musical, Indústria Musical e Céu e Cantos. Quando? Dia 13 do 8. Sábado. Agora, meu? Tá louco? É. Vamos ficar aqui, cara. Já quer fica direto? Não, eu não posso ficar. Ó, pega aqui, eu vou tirar uma foto agora, ao vivo já, o negócio aqui, ó. Ó, tira, mostra aqui. Agora... Vocês que são do baile, né? Estão vendo como é que faz pra estourar na internet? Olha aí, ó. Agora tá ao vivo lá agora, ó. Tá no story, agora vai pingar no story do Sotile o ingresso. Indústria Musical. Escolhe duas pessoas aí, Dudu. Tem que botar um storyzinho duas marcando pessoas. Todos os sintomas e Santos Sotigol. Tá, como é que é? Como é que é a música, Sotile? Guardanapo. Como é que é? Guardanapo, amassado. Como é que eu tô? Sofrendo por amor. O Maurício tem que vir aqui. É, vai. O Maurício é parceiro nosso também, cara. Pô, César. Vamos botar aqui, ó. Tem que postar o storyzinho. Quer ganhar esse ingresso aqui? Isso aí, marca os dois. Todos os sintomas e o Sotigol, cara. É. Isso aí. Meta aqui, ó. Dois ingressos aí. Pode marcar alguém. Um eu vou doar. Ah, pronto. Começaram. Tem regalia aqui, cara, o Cassiano. Um eu vou doar. Doação. Não, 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 tem, não tem dessa.
cara, começaram, né? Falei, duas pessoas. Que tu comentou na live. Que comentou. Cara, esse bailão aqui é... Eu tenho que mandar um abraço pra minha mãe também, a Luciene, e pro meu pai, Adelar, que estão cuidando da minha filha agora, porque minha mulher tá trabalhando agora e eu também, de certa forma. Mamãe, te amo, tá? Cuidando da Maria aí, daqui um pouquinho eu tô passando aí. Cara, eu acho que nós vamos ter que dar um pra uma pessoa que merece. Cara, esse aqui é no mínimo é 2.000 pessoas no bailão. Não, o Vilmar, cara. A indústria musical, o Vilmar, cantos de rainha. É que agora musical. Nos bailão tá aceitando Pix, eu acho também, cara. Mas o Vilmar, Pix. Então, esse colunada é forte nesse negócio. Tava aí, ele fazendo. Ah, é? Semana retrasada. Veredo? Vilmar, cara, O Vilmar é uma lenda. O Vilmar, ele é um dos pioneiros. Essa do Cristo lá no que a gente fez o bailão com chuva lá. Cara, não, aí que eu falar, a gente fez o Tiro Fest lá, eu não me lembro onde é que era. Eu acho que era na... Ali depois da Guia Lopes, é... Linha Salto. Isso. A Linha Salto, cara. A gente fez um baile com o Sotile, cara. Chuva. Cara, mas choveu. Cara, choveu uns 200 milímetros aquele dia. Era barro pra tudo que é lado e o baile lotado. Eu falei, meu Deus do céu, gente. Pensa numa pessoa que gosta de baile, cara. É. Cara, que massa, meu. Ah, pessoas viu, boas tu que tu conhece no negócio, né? O Vilmar é um deles. Tem quantos ingressos aí? Tenho dois. Não, três, né? Não, esse aqui não, é pra... Esse aqui tá, ele vai mas comprar, é três. É. Tá, então vamos fazer assim, ó. Tem que falar na live aí, nos comentários, por que você merece o ingresso. Olha, toma. Escreve aí. Porque eu mereço, por quê? Tal, ó, uma coisa. E outra coisa. Amanhã tem Israel e Rodolfo na Arena Fena Soja, tá? Então, vamos sortear aqui mais dois VIP pro... Ah, tem mais dois ainda pra amanhã. Mais dois VIP pro Israel e Rodolfo. Cara, agora quem que é Israel e Rodolfo perto de Rainha Musical? Não. Pelo amor de Deus, né? O Vilmar viajou, né? Nós tava sortindando agora... Guardanapo, cara. Guardanapo, pelo amor de Deus, cara. Guardanapo. Tá, deixa eu enquanto fazer aqui do... Apple Mania Celulares, né? Apple Mania tá aqui, ó. A dona é aquela tá. De roda, né? Olha só. Obrigado pelo presente que vai ser pra agora, mim, né? Agora eu nunca vou ficar sem bateria, né? Agora, ó. Bonezinho, agora... O que é show? Nossa, da maçãzinha. Da maçã. Ó, a BR Fonia mandou aqui, ó. Um pra cada um, tá? Ah! Credo, agora começou a saltar os presentes. Começou a Shopping pra cada um, ó. Olha só, obrigado. BR Fonia. Cara. Aqui da Shopping Brahma Express, ó. A BR Fonia, nós fizemos várias lives aqui pela região aqui, né? É, sempre, são sempre parceira nossa, cara. Internet lá de casa também, BR Fonia. E esse aqui é pro Sandro, tá? Toma, o kit. Ah, esse aqui é foda, né, cara? Brahma Express Santa Rosa te mandou esse vídeo aí. Ó, isso que é foda, Brahma Express, cara. Eu que compro o chopp de vocês e o Sandro que ganha que nem compra de vocês. Eles vão te mandar também, fica tranquilo. Vou deixar aqui embaixo. Outra obrigado, coisa... Brahma Express. E tu recebeu também mais um brinde. Meu Deus do céu. Que é isso, ó, cara? Uma Maria João pra te tomar. Ó, um traguinho. Tá? Tome! Cara, uma bergamota! Olha só, eu ia parar de beber, mas não tem como, né, cara? Deus, os caras te chamam de cachaceiro, né, Sutil? Mas tu só bebe cerveja, né? Cerveja, né, cara? Esse aqui, vão ter que degustar essas cachaças aqui, ó, porque... Olha aí, ó. Agora vocês vão experimentar em primeira mão aqui, ó. A cachaça? Brahma Duplo Malte... Black. Tá, mas é mesmo, cara? Sim, escura ali, ó. Escurinha. Não, deixa eu contar essa do... Da maçã. Quanto da maçã pra nós? Cara, nós fizemos uma... Eu fiz vários jogos. Uma das coisas que a gente criou também aí, esses jogos pro interior aí, com Gabiru, Perdigão e... Me convida um dia pra jogar, eu jogo? Ai. Pare. Ele não mentiu até agora, Cassiano. Eu não jogo, eu dou show. Ele não mentiu até agora, começaram a mentir agora, daí, né, nós, meu? Olha, não pode nem se levantar da cadeira. Eu fiz um jogo em Redentor ali, Miraguaí, Redentor, a comemoração Dia dos Índios. Beleza. Aí eu levei o Luiz Mário, Carlos Miguel, o Bolívar... Gabiru, só craque, irmão. Perdigão, Gabiru eu conheço. Gabiru, tu conhece Perdigão também. Gabiru, Perdigão, cara, beleza. Uma festa lá, chegamos, era pra estar 9 horas. Cara, e já levaram nós lá pra aldeia lá dentro. Lá fizeram aquela cerimônia toda deles de dançar e tal. E aí o Perdigão falou: ô, cara, nós temos que se vestir igual a índio. Bah. Primeira coisa, ele já tirou os tênis e foi lá pra dentro. Lá começou a dançar, botou um colar lá e pá, pá. Cerimônia toda. De pé descalço, achou que era nativo, né? Com os índios era tudo. Lena, né? É. Olhou pros lados, os índios com só Nike Shox. 18 mola. É. 18 mola, cara. Os caras estavam. Tá, e daí ele. E o corte de cria, né, cara? É. Beleza, o índio. E aí o Perdigão me chama de Diabão, né? Ô, Diabão. Olha os índios, hein? Só de Nike Shox. Beleza, e tal. Aí Nike Shox. Continuamos, tal. E o Perdigão tinha acabado a bateria do celular dele. E ele com um Samsung igual o meu, né? Falou pro parceiro índio lá. Ô, tem um carregador de Samsung aí e tal.
E os índios, o índio falou assim, pá, o índio só usa da maçã. Tá louco. Aí é foda. É evolução, né, cara? Cara, os índios estão rasgando o baralho. Esses dias eu fui numa aldeia, não, fui lá na... Como é que é? Uma aldeia. Cara, é... Isso que é bom, cara. Esqueci o nome da cidade. Tu pega de tudo que é tipo de tribo, sabe? Não, falei pro... Daí comentando lá que é a cidade dos índios lá, agora não me lembro o nome da cidade, cara. Enfim, fui lá, uns parentes da mulher, cheguei lá e falei, pá, eu queria levar um cacique um dia, né, no podcast, entrevistar um cacique. E daí ela disse, ah, não, conheço o cacique, assim, sim, fulano. Fui ver o cacique, era diretor da escola. É, cara. E daí elas falaram, comentando lá do que iam casar na aldeia. A gente tem muito evento com o pessoal de Cacique Doble, Redentora. Bah, a gente é muito parceiro, cara, dessa galera aí. Faz muito evento, curtem bastante, bandinha. Eles levam o São Marino, toca. Sim. Rogério Magrão, só banda top no. E tão ligado nos memes, cara. Toda sexta tem casamento nos índios. Uhum. Só com a maçã. Só com a maçã. Com a maçã e Nike Shox, cara. Tá de sacanagem, pô. Nike Shox. Nós somos burro. É, não, mas eu digo. Vocês que não tem Nike Shox. Vocês que não temos Nike Shox. Os índios tudo Nike Shox. Cara, não, vamos lá. Eu tinha Nike Shox no Cairu, cara, na época do Cairu. Mas era aqueles do Paraguai. É os Tok Tok? É. Aí não tinha amortecedor, né? Bah, não eu tinha. Eu caí nessa na Fina Soja também. E outra parceria que nós queríamos. Enfim, vários parceiros que a gente tem aí na página aí. Podemos falar ele, né? Qual? Aquele, o Quita Boletos, que é uma coisa que o cara tá perguntando. Pô, cara, são empresários aqui da região, cara. O Quita Boletos é um empresário aqui de Horizontina, cara. Que criou essa fintech aí, cara, e tá... Pô, eu tenho uns boletos lá, se você quiser quitar pra mim. Vai pra lá, cara, quitaboletos.com.br, ele vai quitar pra vocês, cara. Nós temos os pós-tradição, que é mais na região aí de Passo Fundo. Aqui, tem... cara. Aqui também a gente pô, tem... Pô, tá louco? Tá sacanagem? Tem pós-tradição aqui em Santa Rosa. Você não tem nenhum patrocinador posto, né? Não, então, ó, pós-tradição ali, ó, na saída ali pra Giruá, pós-tradição. Aí nós temos, ó... Em Boa Vista do Buricá também tem. Sim, a gente então... até tentou, né? A gente tentou, mas o Beto Vacari não me respondeu. Ele não respondeu, nossa. Então, a pós-tradição, pós-tradição, então tá vendo aqui, ó. Pós-tradição, aloha. Alô, Santa Rosa, ó, quem chegar gambei, lá no pós-tradição lá. Gambei. Aí nós temos uma Marsala que bastante tempo, a semente de rose, melhor sementeira do sul do mundo, né? Nós vamos até arrumar um patrocínio, senão tu não deve ter ainda. Mas já que tu é raiz, tu tem que ter patrocinador da cerveja. Não, dá, cara. A cerveja a gente já... Já tem. Na verdade a gente tem, cara. Da cerveja tem. Do baile, dos ingressos, tu já tem. Já deve entrar de grátis nos bailão. Mas eu não faço questão, assim, eu gosto de pagar mesmo. Às vezes quando... Tá, eu vou até arrumar da baronesa agora. Claro. O baldinho lá, ele não. Cara, isso é uma história, cara. A gente já fez patrocínio pra casa noturna também, cara. Não, ali é um... Não, casa noturna mesmo, cara. Aí chegou lá, era lá, não vou dizer onde é que era o lugar. Lá tinha que fazer o patrocínio, daí o que o Sutile fazia, a Sutile fecha. Chegava lá e cada patrocinador do evento, a gente ia lá, tirava uma foto com o patrocinador. É. De tarde, tipo assim, era tá 3 pagando. Da tarde, a gente chegava lá, era uma cidade de Santa Catarina. Chegamos lá e tinha um patrocinador lá de loja de roupa. Fomos lá, tiramos uma foto lá com a loja de roupa. Daí chegamos lá, fomos lá na loja de... Agora não me lembro exatamente o que que era, eu acho que era de ônibus. De ônibus, fomos lá, tiramos uma foto logo na loja. Delícia, só tira, agora vou ter que te levar no outro lugar que também é patrocinador. Falei, pronto. Beleza, vamos lá. Tá. Sim, 3 da tarde, tava lá, só tira, tirando foto, galera. Na zona? Exatamente. Ganhamos latão? Exatamente. Ganhamos latão? Prozeamos com a galera lá, claro. Porra. Foi o melhor lugar que tu foi aquele dia lá. Não sei porque não patrocino mais, né, Sotile? Quem nunca foi que atira a primeira pedra? Eu ia só pra botar música no jukebox. É. Foi eu? Uhum. Nossa. Ah, tu chega na, e tu outra, né? Tu chega na zona da pena delas. Não, porque elas sempre têm uma história, né? Pô, mas tu tá mais... Não, tu chega lá e fala, não, o Cassiano, ele tá mais... Não, ele tem experiência no negócio, né, cara? Tu vê que o Cassiano, tu falou desse negócio e ele começou... Cara, eu ia lá só pra conversar com elas. Falou, viu, mas ó... Olha, ela sempre fala, ou é de Caxias... Né? Eu vim de Caxias... Não. A minha mãe tá com a minha nenê... Eu só tô aqui porque eu preciso. E o marido tá preso, sempre. O marido tá preso, a nenê tá com a mãe. Mas tá e veio de Caxias. É o histórico. Ah, onde a gente foi parar. Cara. Viu, mas me paga uma dose no final. Ó, aí tem uma outra história lá em Porto Alegre. Eu jogava no São José.
O anjinho, tá aqui de, o anjinho tá aqui de prova. Cara, eu morava no, perto ali onde que ficava o pessoal meio assim que... Mudamos o beat. De rua, sabe? Que dormia embaixo da arquibancada, assim, numa marquise, sabe? Pá, e era tão um dia que nem hoje, meio friozinho. Daí tinha um cara que era de São Paulo, né? Daí chegou lá de calça, assim, um jaquetinha. Daí um mendigo chegou, ô cara, me consegue uma calça aí, tá frio. Bah, não tenho, cara. Isso pro jogador do São José, né? Aí... Pá, mas consegue uma blusa aí, cara, né? Ah, eu sou lá de São Paulo, cara, não tenho, só tenho um moletão mesmo aqui, não tenho. Cara, consegue 5 pila, vou então... trocar o chopp, eles não acreditavam que nós ia tomar tudo. Ei, esse chopp, né? Consegue 5 pila aí. Ah, cara, não tem, não trouxe a carteira. Pô, cara, tu tá pior que eu, mesmo. O mendigo falou. Jogando. Mas nesses futebol de vários, tem os caras que ficavam devendo, né, Sutil? Ah, sim. Como é que era aquela do... Lá que tu jogou lá na... Ou não foi tu que jogou? Tu sempre fala que não foi tu, né? Mas foi tu, na verdade, né? Do cheque. Ah, do cheque? Não, aí o Inter de Lages, né, cara? Bah, pronto, puta! É, o cheque do Baitaca. Agora sim. É o Inter de Lages, daí... Imagina, o presidente fazia a contratação. Quem vai ver esse já sabe quem é o presidente. Não vou falar o nome, mas... Eu não conheço o presidente, mas é lenda isso aí, né? É lenda, não existe. Aí ele contratava gente, jogadores no orelhão, cara. Imagina isso. Contratava. Aí tá. Caibava a ficha, ó, tu me liga, porque o orelhão tem um número, né? Aí você caiu a ligação, tu me liga no número de volta, que aparecia, tá, beleza. Cara, o Cassiano nem sabe o orelhão. Sei sim, ah. Ele passava trote. É. E aí o. Pá, beleza, aí jogaram 3 meses do campeonato lá. E os caras acertaram lá. Ah, 3 mil por mês. Beleza. 3 meses, 9 mil. Aí o cara não tinha pagado nada, nem um pila pros caras. E aí, opa, não classificaram, vamos fazer o acerto. Daí reuniu tudo, ó, gurizada, eu vou acertar com vocês, amanhã vocês vão no banco lá, pegam o dinheiro, né, o presidente, né. Ah, os caras, pá, que beleza, presidente. Deu o checão pra eles. O cheque, nem hoje de noite, né. E amanhã ir no banco, todo mundo, pá, todo mundo foi no banco lá, cara. Faceiro. Foi no, hoje vamos receber, depois vamos embora lá embaixo. Chegou lá, o gerente do banco falou, não tem dinheiro. Mas como não tem dinheiro? Não tem dinheiro, na conta não tem dinheiro. Aí voltou todo mundo lá pro presidente. Ô presidente, o banco falou que não tem dinheiro. Se o banco não tem dinheiro, imagina eu. Se o banco não vai ter, né? Cara, não tem, mas vocês conversam direto assim? Não, só de vez em quando. Tá louco, eu todo dia, não aguento mais alemão. Não, e outra parceria que a gente tem muito boa é a KTO, né, Bruno? Ah, a KTO.com foi uma coisa que revolucionou assim, meu, porque... Bah. Eles entraram num momento muito bom, importante na nossa vida, assim, sabe, cara? Bah, foi muito legal. Quem? A história. KTO.com. Na KTO, não sei se vocês conhecem, é um site de apostas, né? E... Dudu gosta dessas coisas. Aí o que acontece, cara? O CEO, né, no Rio Grande do Sul, se chama Cássio. E o Cássio, ele é um jornalista, cara. Ele saiu do Rio Grande do Sul e foi morar em Malta, assim, a Deus dará, sabe? Foi querer aprender inglês. Aí acabou que ele chamou, nossa, ele foi lá e não deu errado lá uns negócios do Airbnb dele, não deu certo, tive que morar ali num dia numa casa de brasileiro que morava em Malta. Aí deu pra até acertar a situação com o Airbnb, voltou. E aí ele foi só pra aprender inglês. E aí ele viu que tinha um cenário lá, ele acabou se aprofundando e falando assim, ó, cara, eu sou brasileiro, tô aqui, eu quero aprender mais sobre o mercado de casa de aposta. Aí, enfim, aí chegou ele. E ele bombou, sabe, naquele negócio. Ele entrou lá, pô, é o seguinte, quero apresentar. E ele chamou nós. Primeiro influencer hoje da KTO, é uma marca muito grande hoje no Brasil, uhum. No cenário Brasil, no Rio Grande do Sul, ainda mais forte ainda. Mas... Existe há quantos anos? Cara... Três anos. Foi logo um pouquinho antes da pandemia, cara. Um pouquinho antes da pandemia. E aí ele pegou e falou assim, Bruno, cara, é o seguinte, eu sou aqui, eu quero mostrar pra eles que vale a pena investir no Rio Grande do Sul. E aí ele pegou e começou o contato por nós, assim. Ah, não, daqui, nossa. Vamos lá. E aí casou e estamos até hoje com uma parceria. E entrou a pandemia, todo aquele momento muito difícil, sabe? Desde a parte digital, as empresas assim não faturando, todo aquele negócio, aquela incerteza, né? E cara, assim, foi um momento muito importante. A KTO, cara, um salve aí pro Cássio. Ele deve estar assistindo, né, cara? Cássio deve estar assistindo, eu sei que ele está assistindo. Ele é um cara bem ligado conosco aí, cara. E um salve para ele, que foi muito importante para nossa história. Junto aí dentro da página. Se estiver assistindo aí, então, Cássio, manda um salve já aí pros guris. E já manda ali um pix também pros guris. E na verdade, aí, né? O clima que foi criado dentro da KTO, né? Um clima com os outros jogadores, outros influencers, cara? Tá louco.
Aí se abriu muitas portas, assim, pra um ambiente saudável, sabe? Tô falando aqui com os guris agora, vai ser o próximo patrocinador aqui do... É, a parceria, cara, coisas boas, assim, sabe? Por exemplo, assim, vários influencers hoje são parceiros da KTO. E saber que, na verdade, nós fomos os pioneiros aqui no Rio Grande do Sul que começamos isso. Pô, tu pegar quase todos os influencers do estado hoje, mas é um clima bom, sabe? Tem uns ex-jogadores, a maioria... Tem muita experiência com marca, cara. Até vocês botando a Delivery Much aqui, cara, outro empresário aqui da cidade, né, cara? Pô, olha a marca, olha o tamanho que virou essa, uhum. essa empresa, cara. O Pedro, né, cara, que no nome dele, que também foi um parceirão nosso, assim, no início da página... Foi também parceiro dentro das redes sociais, o Sandro também lá no início. Pô, Brunão, vamos fazer um negócio, cara. Um cara muito visionário, que hoje acho que até... Delivery agora, Much. É, hoje ele tá morando em Floripa, agora ele deve estar tranquilo, né? Com os boi pego agora, né? Esses patrocinadores que estão no começo é um nome complicado, né? Imagina... Delivery Much. Delivery Much. O cara, aqui pro o cara mamado 5 horas da manhã, sai um... Grava um vídeo aí. Delivery Much. Nem sabia pronunciar. Nem consegue falar. É, mas vai lá. Viu, Delivery. Tem um áudio aqui, ó, que veio especificamente pra ti, pra Sandro. Pra mim? Pra... Aqui, ó, eu vou te falar o nome da pessoa que mandou e vou colocar o áudio. É pra mim ou é pra mim? Não, pro Sandro. É o Beira. O Beira mandou áudio pro Sandro. Eita aí. É o vizinho do Cassiano. Amigo inseparável do Cassiano. Ele não gosta, né? Oh. Ele botou a câmera virada. Oh. Manda um forte abraço pra esse Sandro Sotile. Ele é demais, né, cara? Sou fã desse cara como jogador e como pessoa, né? Ele é desenrolado, ele é de boa, ele sabe curtir a vida e levar numa boa, né? E se eles quiserem que eu levo eles na Baronesa lá, que eu conheço vários amigos lá, vou ser o anfitrião deles, né? Beleza? Aquele. Oi, oi. Viu aí, se tu quiser. Viu, isso que é parceria. Já cara, tem a parceria. Cidade, tem um amigo, né, cara? O cara quer fazer umas. Mostrar todas as belezas que tem. Não é só Xuxa, não é só Tafarel. Tem outras coisas, né? Podemos pedir um patrocínio pra vir lá no porte da Xuxa, né, pô? Você pode fazer o Pix, né? Tem que levar ele lá no porte da Xuxa também, pô. Não é mais a Xuxa, é do Beat agora. Nós trocamos. Ah, é? Nós botamos o Beat lá. A Xuxa, nós não estamos querendo, é muito ela. Ela veio pra cá. E não fez o podcast com vocês? Não, mas eu nem queria também. Ah, é? Vocês são loucos, não? Queria fazer com ela o que o Pelé fez. Oh. Quem nunca? Pronto, tava demorando. Todo aquele mundo... videozinho. Nossa, tava... O videozinho que era todo mundo tá feliz. Tá feliz. cara, tá louco. Sandro, como é que tá o coração do amigão? Bem, cara. Tá amando? Não, tá amando da mulher, né? Tá casado. Graças a Deus, né? Por enquanto, sim. Mas né? Te prenderam ou tu se prendeu? Cara, eu acho que foi um momento certo, né? Sofreu muito de assédio? Não. Ah, cara, eu digo assim que... Eu nunca fui, assim, mulherengo. A palavra. Sandro, comeu gente na vida ou não comeu? Claro, tem que pontuar. Seja direto. Mas eu digo assim, cara, eu vou nas festas, cara. Tem uns caras assim, vou nas festas, tal, tal. Uma porque eu respeito a minha esposa. Mas outra, assim, tem uns caras, vão pras festas pra pegar a gente. Foi, né? Cara, eu na verdade eu vou. Humildade, né, gente? Cuidar das festas. Ele vai pra tirar foto. Ah, os caras querem ir lá na 2P lá e tocar funk, gurizada. É uma humildade aqui, cara. É, porque eles querem funk, cara. Funk, curtir uma música. Você vai até embaixo e não tem mais, não volta mais. Né? É verdade. Mas na verdade eu sempre fui assim, bem. Cara, eu era muito tímido. Cara, eu acho que esse negócio da internet, você ainda tá pegando pro Bruno, assim, os primeiros vídeos que eu gravava, assim, pá, cara, o que eu evoluí pra mim foi muito, assim, boa a página, porque eu me soltei mais. Eu acho que. E pô, o cara vai aprendendo, não adianta, né? Mas muita coisa, assim, que aconteceu, assim, na minha vida, cara. A mulherada sempre vai ter em todo lugar, quando diz assim, principalmente jogador de futebol. Eu acho que a página até não tem tanto isso, porque é uma página é um pouco diferente. Mas na época que eu jogava, que tava solteiro, que saía. Mas na verdade não tinha muita oportunidade, contatos para fazer hoje. Hoje tu pega ali, pá, o cara quer chegar em Santa Rosa, quer buscar. E outra coisa, a traição, cara, os caras dizem, tem que sair no baile. Não, os caras hoje traem 3 da tarde, 2 da manhã, 9 da manhã, então isso não... Cassiano, que horário que é a traição, cara? Não posso. Eu não sei. Ele foi lá, ele foi ver a hora. Não, ainda não. Viu, a traição não é só no ato, é na mente também. É.
É, muito bem lembrado. Olha onde a gente parou, né? Redes sociais, traição. É, isso aí, é a vida. Isso é um livro aberto da cara, vida. Cara, é a vida de cada um. O cara, tipo, ah, cara, essa mulher quer trair, ela vai trair 9 horas da manhã, 10 horas, tu não precisa ir numa e festa. E a mulher pra trair, ela só precisa dela mesma, né? E nós também, né? Tem um cartão... Tem um cartão black. Black, né, cara? Viu, Sandro, eu tenho uma pergunta. Que nem tu falou antes da questão do jogador de futebol, que toda adolescente, criança, quer... A maioria, né? Quer ser jogador de futebol. O sonho, tu pergunta pra uma criança hoje numa vila, é o sonho é ser jogador de futebol. Depende, tem umas que querem, ó. Direto que toca. E assim, pra ti, toda essa tua trajetória que tu construiu naquela época, né? Como que foi, assim, qual foi o maior salário que tu chegou a ganhar? Se tu quebre isso. Se foi referente quando tu saiu do país também? Teve alguma diferença, assim? O que que tu... Claro, qual foi o maior salário e qual foi o menor salário que tu ganhou enquanto tava jogando bola? É, isso é uma das perguntas que até aproveitando antes do Sotile falar, que o pessoal fala muito, pá, é o Sotile guardou grana? Bah, o Sotile é bem de vida? Bah, qual é que é o Sotile aí? Ele só tá aí nos baile? Uhum. E aí, Sotile, quanto um pouco da tua vida cara, financeira, cara? Eu lembro o primeiro salário que eu ganhei no Ipiranga foi meio salário mínimo. Ah. É, quando eu assinei o primeiro contrato foi meio... E aí eu lembro assim que eu fui pegar lá na secretaria o cheque, né? O cheque era, vamos falar o valor de hoje, R$500, R$600. Aí eu passei por um jogador assim, pro professor, aqui ó, tudo feliz. Mas ó, peguei só isso aqui, né? Que o cara ganhava, sei lá, 10, 12 salários. Não, tu vai ganhar muito mais futuramente. O cara até falou isso. Cara, eu na verdade no interior sempre ganhei um salário razoável, muito melhor que os outros, porque eu jogava numa posição que eu fazia gols, então sempre me destacava. Eu vou dizer assim, sempre na época eu jogava isso há 15 anos atrás, sempre ganhava aqui no interior aí 10 a 15 mil reais por mês. Sempre tive um salário bom, comparando com os outros jogadores, porque eu queira ou não queira, eu sempre joguei time de ponta, assim, normalmente que investia, jogava no Campeonato Gaúcho, ia pro Glória de Vacaria. Era um time que ia investir naquele ano. Eu podia fazer, tipo assim, escolher os times pra, uhum, pra jogar. Eu sabia, vou jogar no Pelotas, os caras vão pagar. Vou jogar no São José, o Noveleto vai bancar. Então, assim, eu não dava, como eu dizia assim, só tinha a passada e a cara de tonto, né? Mas eu dava tiro dentro. É, e eu sabia praticamente quem... Sabia não, mais ou menos eu sabia os jogadores que iam estar junto comigo. Se eram jogadores já que tinham experiência no Campeonato Gaúcho ou não tinham, porque isso pesa muito aqui no Campeonato Gaúcho, porque às vezes os times não dão certo. Cara, antigamente nós sabíamos que o Santos Sotile vai pro Glória de Vacaria, o Ale Menezes vai lá pro Inter Santa Maria, o Badico na época ia a São Luís, então já sabia quem era quem, né, sabe, no interior. Porque a gente girava muito só nos clubes do interior. Hoje, cara... É que existe umas peças meio fixado nos jogos. Até surgiu a brincadeira, até, né? Celso Roth, por exemplo. Celso Roth tem a pasta de dente e a escova no Grêmio, no Inter, que uma hora ele vai treinar o Grêmio e o Inter. Passava um tempo, era o Celso Roth no Grêmio. Passava um tempo, era o Celso Roth no Grêmio. O Sotile era mais ou menos interior assim, entendeu? Foi um momento, precisava de um centroavante. A primeira pessoa que é, putz, Santos Sotile. Aí ele foi girando, né, irmão? E o Diego Souza do Grêmio? O Diego Souza aí já passou, foi demitido, voltou de novo. Cara, eu digo assim, hoje se eu tivesse um filho que gostaria de ser jogador de futebol. Botava ele na lateral direita. É. Eu ia apoiar ele pra praticar esporte. Mas lá pelas tantas, se não desse, não tem como escolher, né? Mas eu acho que, cara, eu digo assim que eu fui um privilegiado jogando só no interior. Porque tem muitos amigos meus que, na verdade, tu perde a melhor fase da tua vida em um sonho que, às vezes, não se torna realidade. E tu não consegue produzir nada. Cara, vamos pegar agora a terceira divisão que estão jogando aí, sei lá. Mas estão ganhando 1.500, 2.000 o máximo. Cara, como é que tu vai sustentar uma família? Comigo. Às vezes jogar 3 meses e não receber mudança, por exemplo. Hoje eu tô em Passo Fundo. Vou lá pra Pelotas pra ganhar 2.000 por mês. Cara, nada contra isso aí, mas isso não condiz, porque a esposa não consegue trabalhar, porque é pouco tempo. Então a realidade do nosso futebol do interior, cara, o cara que só joga no interior é melhor fazer outra coisa e jogar o futebol amador. Porque hoje, imagina, o Campeonato Gaúcho joga 3 meses, cara, 4 meses. Aí o atleta ganhando 8, 9 mil, 10 mil, beleza. Mas ele joga só 3 meses.
E depois dos outros 9 meses vai fazer o quê? É isso que é a grande dificuldade. Então, assim, se eu tivesse um filho hoje... Sem pensar em lesão. É. Uhum. Porque o atleta tá... Por exemplo, claro que hoje o departamento de fisiologia num Grêmio é uma coisa, mas vai jogar ali no interior. Imagina, tu joga o primeiro jogo no Campeonato Gaúcho, machuca, tu não joga mais o gauchão, porque são 45 dias de jogos. E tu acha pra receber. É, então assim, a realidade é muito diferente. Claro, eu fui um privilegiado porque eu sempre tive empregado. 20 anos nunca fiquei desempregado. E sempre com um salário razoavelmente bom, comparando com os outros. Mas eu, por exemplo, tu pega a realidade do futebol do nosso interior, é a Série B, a Série C, não é Grêmio, Inter, Juventude pra cima, aí é outro patamar, como se diz, né? Mas a realidade nossa é São Luís, Passo Fundo, Gaúcho, o Ipiranga já tá num outro patamar, joga o ano todo. Agora, Série C, já cabeceando ali pra tentar uma Série B. Eu digo assim, tu pega o Elite aqui, o Elite, o Santo Anjo, cara, Quem era aqui em Santa Rosa que tu temia, Sandro? Quando vinha Salsicha. Pra cá. O Salsicha e o outro zagueiro, como é que era? Tinha uma dupla de zaga aí que era... Aqui ninguém ganhava dos caras. Aqui do Dínamo aqui era futebol raiz, né, cara? Até tu começou essa fama. O Caçula? Caçula, é. Cara, aquela bola viajada, imagina. A bola vinha e era cotovelada aqui. Bufetada. Sai daqui, guri. Vai pra lá, não sei. E não tinha VAR naquela época, né, Alemão? Não tinha VAR. Imagina se tivesse VAR na época do Caçula e do... Nossa e senhora. Do, não, daqui... Do aqui o Amarildo entrava no campo e paulada pegava. Tinha um eucalipto perto ali debaixo do campo ali, que eu lembro assim, que tinha um eucalipto. Meu ali Deus. Atrás, Zenardim? É. Não sei se claro, tem ainda os eucaliptos ali atrás. Nossa senhora. Agora, uma vez eu joguei o campo, e já tava melhor. Eles são indomáveis. Assim nós fomos jogar em Bagé, cara. O Aládio é nosso parceirão. É. O Aládio, daí nós fomos jogar, o Aládio nós era parceiro lá em Pelotas, daí, e ele foi pro Bagé. Cara, nós fomos lá jogar, daí a bola viajava, eu subia, eu e o Thiago Duarte no Pelotas, ele e eu lá no Grêmio Bagé. Cara, e o Aládio vinha, pá, na bola sempre, tal, tal. E a outra gurizada vinha, sempre deixava no braço, e aquela confusão, bola dentro de campo, mas era uma várzea, cara. E eu cheguei pro Aládio e falei, ô Aládio, fala pros guri aí pra jogar futebol, né, cara? Só querem confusão, ir pra cima do juiz, jogar bola, não sei o quê. E ele falou, Sandro, aqui eles são indomáveis. Tá louco. O pau pegava. Mas, tá louco. O Barão também foi jogador de futebol. Foi, né? Centroavante, né? O Barão, né? É. Mas deve ter se quebrado muito, eu acho, porque parou de jogar. É, ele teve no Inter, depois teve no Japão bastante tempo, né? Ele jogou, o Barão joga muita bola, cara. O Barão tava no podcast. Tu não viu a caminhadinha dele? A passada de jogador. A passadinha. Ele caminha, tá louco. Quando ele sobe a escadinha do Rockets aqui, ó, com aquela coisa, tá louco. Com a bandejinha. Tá louco. Viu, tem uma... Pro Barão. Tem umas perguntas aí que o pessoal fez. Meta aí. Vamos ver aqui, ó. A primeira. Alemão. Título do Inter é igual 3 latão por 10 pila em bailão? Só lembrança? É, faz tempo, né? mas agora, vamos ganhar agora. Agora, ó, eu já combinei com o Maurício Lima, do coisa, ele falou do Rainha. Se o Inter for campeão, ele vai botar o ônibus na frente lá da... Porque a final da Sul-Americana vai ser fora, né? Eu acho que vai ser... Vai ser... Na Argentina. Em Córdoba, acho que vai ser. Córdoba. Até eles voltarem, nós preparamos um bailão, né? Nós precisamos de 12 horas pra preparar um bailão, né? 12 horinhas? 12 horinhas. Já divulgo. A próxima, Alemão. Torneio de pênalti por ovelha, no Araçá duro de trago ou jogo no Beira-Rio lotado? Ah, torneio de pênalti com ovelha, né? Que isso aí é... Não, e tem essa aí. Eu já participei de um torneio de pênalti, cara... Aí nós fomos ali perto de Passo Fundo, em São Domingos do Sul. Uhum. Torneio de pênalti valendo ovelha. Cara, nós fomos almoçar. Isso é massa de fazer. Cara, nós fomos almoçar e já estacamos no trago, né, cara? Bah, e trago. E aí nós tínhamos uns 10, nós estávamos lá. Aí nós estávamos uns 3 carros, eu acho. Beleza. Daí nós falamos, cara, nós temos que levar essa ovelha pra Passo Fundo. Beleza, e o cara tá de câmera, não, Sandro, vamos ganhar. Tá igual o terneiro da marca. Se nós não ganhar, nós vamos comprar. Vamos comprar essa ovelha aí. Cara, jogamos aí, é pênalti daqui, pênalti lá, e não sei o que, tal, tal. Lá pela Santa, todo mundo eliminado. Ninguém tinha mais chance de cuidar. Daí eu falei pro dono do cara, nós queremos comprar ovelha. Bah, Sandro, essa aqui não tá aí. Aí o cara falou lá, não, eu tenho uma ovelha. Foi lá, quanto é? Na época deu R$400. Então vai lá pegar, que eu igual essa aqui, ó.
pega, pode pegar lá e trazer a ovelha. Lá não deu 10 minutos, era pertinho, lá foi lá e trouxe a ovelha. Pá, beleza. Botamos em cima da caminhonete e partimos para os fundos. Chegamos para os fundos, todo mundo sabia que nós ia jogar de manhã e ia jogar o torneio de tarde. Chegamos lá com a ovelha. E já botamos nos grupos, ó, gurizada. Eu tinha uma quadra society na época, ó, estamos chegando aí, é umas 8 horas, pode chegar lá embaixo que nós vamos estar com a ovelha lá. Chegamos lá, tinha umas 15 pessoas lá da turma nossa lá. E nós chegando com a ovelha, nós, é, campeão. E não precisa ver o troféu, né? É. Fala com a ovelha. Até hoje, eles pensam que nós ganhamos no... nos pênaltis, não sabe o que é comparado. Ô, Dudu! Dudu fugiu. O Dudu foi pro banheiro. Banheiro, né? Mas isso é o melhor, né, cara? Não. Até hoje eles acham que compraram, que não, ganharam a ovelha, mas foi comprado. É. Isso, né? Bah, cara, tem de história esse negócio aí, né, alemão? E vocês devem ter alguma história, né? Aqui na região não dá pra nem falar, porque tem que cuidar pela linha tênue pra ser cancelado, né, Sotira? Tem que cuidar das histórias. Mas aquela ali do Três Passos lá viralizou lá no bolo, nas costas lá, né? Ah, sim. Aí eu vi que vocês estavam lá esse dia, né? Tá louco, cara. Cara, daí na verdade o que acontece? Três Passos aqui do lado, eles assistem tudo o podcast de vocês aqui, cara. O pessoal vem direto pra Santa Rosa. O Três Passos daí. O Três Passos jogava. A época, a segunda divisão. Jogava no campo ali, agora mudou, né? Agora eu acho que é a administração do Sandro Becker, eu acho que é. Mas na época era futebol raiz, cara. E o campo era duro que nem esse aqui, mais ou menos. Assim, aquela terra vermelha. Por tipo lá. Do Denardinho, assim. É. Né? E beleza. E aí o Passo Fundo. Tava classificado já, tipo, pro octogonal final. E o Três Passos tinha que ganhar o jogo de qualquer jeito, cara. Qualquer jeito tinha que ganhar. E aí o Passo Fundo chegou com aquela passada toda lá, tal, tal. E antigamente, pra tu fazer uma transmissão de uma rádio e coisa, tu puxava os fios lá, puxava 100 metros de fio, tinha que fazer tudo, era só por fio, né? Hoje não. Hoje tu chega lá com os computador, lá, com, abaixa lá a internet lá e... E principalmente se tiver a BR Fonia, né, cara? Aí é outra não, coisa. Hoje em dia é diferente, né? Mas antigamente não tinha BR Fonia, né? Era só por cabo, né? E aí, beleza. Daí passou lá e o cara falou, pá. E o Passo Fundo, o cara falou, não, que hoje nós estamos classificados, não, que vamos ganhar aqui também, não sei o quê. Daí o cara passou com os fios, pum. O cara pegou o facão e cortou o fio da rádio. E falou assim pros caras, ó. Aqui ninguém precisa saber o que vai acontecer. Só pra dar uma pressão. Caraca, uma pressão nos caras. Daí os jogadores do Passo Fundo ali, pô, não, nós já estamos classificados, já mudaram o discurso. Não precisa. 2-0, 2-0 pro Três Passos. É, ganharam o jogo. Tá de boa, não precisa se incomodar, gurizado, vamos sair vivo aqui. Bem tranquilo. Mais uma perguntinha aqui, ó. Qual time do Sul, além do Inter e do Grêmio, que deveria estar jogando brasileiro, Copa do Brasil ou Sul-Americana, na tua visão? Do Sul, cara. Pô, tá de sacanagem, pô. Ah, eu queria que fosse o Pelotas, né? Mas, cara, eu... O Ipiranga, eu acho que tem feito um trabalhinho legal, assim, de gestão, principalmente, né? Uma cidade que tem evoluído bastante. Eu acho que Passo Fundo tem um potencial grande em termos financeiros, mas falta muita organização. Porque o futebol... Cara, eu digo assim que tem muitas cidades do interior que tem projetos, ideias boas. Mas não adianta, cara. Futebol tem que ter dinheiro. Chegou uma hora, alguém tem que puxar os pila pra bancar o projeto. Pague não. É, senão pague não adianta. No cara. Podcast também, né, cara? É. Tem alguém que vai puxar mais. Tu chega assim, e tu tem ideias, claro, cara, mas chega uma hora assim, que, principalmente tu não tem um patrocinador forte, tu não tem muita torcida que vá no estádio. Cara, tem que ter alguém que banque o projeto pra ter retorno, né? Por exemplo, Erechim é uma cidade que tem potencial. Eu digo assim, pega Pelotas, tanto o Brasil principalmente, que estava na Série B, por que não se manteve lá? Cara, o custo é muito alto, e se tu não tem empresas com poder aquisitivo que queira investir, enfim, não é todas que tem que chega um Red Bull lá, que banca um time, né, cara? Que bom que seria, né, se tivesse um Red Bull aqui em Santa Rosa, imagina. Não, Bali, cara, tem que ser a raiz, né? É, Bali. Tem o Red Bull Bragantino, tem o Bali Piranga de Erechim, imagina. Bali Erechim, Bali Santa Rosa, imagina. O Bali Santa Rosa quanto o Red Bull Bragantino, hein? É do meme, né? Não adianta. Não adianta, né? Puxa, olha, Sotile, tem mais uma aqui, ó. Sotile na seleção em 98 teria ganho a Copa? Ah, 98. Cara, eu tô me preparando, porque assim, vai que agora... em 2022, eu comecei a fazer academia, né, cara?
Porque assim, ó, vai que o Tite precisa agora no ar. Ele vai lembrar de ti, né? Cara, não, e outras mudanças que a gente falou sobre rede social, né? Antes a gente tava falando sobre, mudou muito 2003 pra cá, cara. E outra, o Sotile, cara, os dentes cozidos, cara. Os dentes feios pra olha, caramba, olha aqui, ó, agora, ó. As tá louco, é isso do que queria, né? Ponte, tem uma assaveiro na boca agora, cara. Eu falei, pô, mano, não dá pra ti também sair inchado nos vídeos. Pô, faz uma. Pá, Bruno, vai te fuder aí, caralho. Eu fiquei 40 anos na minha vida, sabe? Mas vocês falaram, e tu perguntou, tu puxou aí no assunto da questão financeira e ele não contou. Não, mas é, cara. Aí que tá. Ah, do quê? Viu, Pia? É que não tem uma régua, né, cara? É, não tem, cara. Mas tá ganhando os mil e meio. Cara, quem pra que primeiro? Os troco. Quem nunca. Eu nunca tive nada. Se o cara tiver alguma coisa, já é alguma coisa, né? Já arrumou os atacantes. Ganhava 10 mil na época. E patrocinado, né, cara? Patrocinado, é diferente, né, cara? Genuíno Maldaner. Obrigado, Genuíno. Faz a moral pro teu dentista agora. Ah, Genuíno Maldaner. Puxei, cara. Eu preciso arrumar os meus. Genuíno Maldaner, Clínio Maldaner. Lá de Porando S, ó. Melhor atendimento, coloradas, parceiras. Aí, ó. Mostra. Olha aí, ó. Olha ali, ó. Chegou ali. Caralho, velho. Que me perdão. Tu não tinha arrumado os Bottega também? Os Bottega só me iludiram, me mandaram uma mensagem, mas daí... Tu mandaram o orçamento daí? Até me mandaram uma ordem de serviço lá. Até os alemão lá, pá, não sei o que dente, que sorriso, hein? Falei, Os alemão lá só com os pletzinho aqui, né, cara? Branquiaça aí. Tá bonito. Viu, alemão, cara? Cara, tudo é que nem Fusca, velho. Tu reforma e fica bonito, né, cara? Bonito, fica ajeitadinho, dá pra dar umas voltas, depois já vê. Mais uma aqui, ó. E aí, alemão, socando gol ou arrodeado de corpo metendo os latão no bailão da Tunas? Tunas, Tunas é lá em Rondinho, eu acho que deve ser. Ô, deve ser da linha Tunas, esse né? Esse aqui é de Sarandi, ó, Carlos. É, sim. É, deve ser da linha Tunas lá. Deve ir direto, lá. Esse aí tem carne que vai na Tunas. Né? É o pitoco desse tamanho. Ah, deve ser, moço. Saudade, né? Na verdade, perdeu muito a essência do bailão no interior, né? Depois da... Depois que o Magrão e o Negão saíram de San Marino. Não, eu digo assim, depois da Boate Kiss ali, que teve aquele fatalidade, né? E na verdade muitos clubes do interior não tem capacidade, não tem um investimento para bancar as reformas que tem que fazer, né? E muitos clubes deixaram de lado. Não querem... E o lance do interior mesmo, tu vê que a comunidade mesmo, cara, mudou muito todo o estilo de vida das pessoas, cara. Hoje para te juntar um time aí no interior, para te jogar um final de semana, cara, antigamente tu ia para uma comunidade, era o Meeting... Era o segundinho, o principal, aí tinha o veterano. Cara, hoje em dia, pra te arrumar um principal ali... Olha, derrubou. É. Sabe o que falaram dos teus dentes aí, ia ver uns ossos pra tu roer. É, não. Ah, não arrisca, filho. Vai que cai a metade, hein? Cavalo dado, né, irmão? Ah, o Genuíno, tá? Então, por enquanto, tá tudo certo. Tem mais alguma pergunta ali? Viu? E os ingressos, meu bruxo? Tem aqui, ó. Vamos fazer. Quem vai escolher? Tem algumas dicas aí ou não? Tem várias. Quem vai escolher? O quê? O sorteado? A pessoa? Eu vou ler aqui e vocês escolhem. Quem vai escolher? O Sandro escolhe. Pode ser? Um sim. Um o Sandro escolhe e outro o Bruno. Tá, vamos ver. Manda aí. Calma aí. Aqui pra baixo. Deixa eu ver daí. Aqui, ó. Garção. Eu quero ingresso porque eu mereço. Ah, passa, tá. Né? Não. Acho que esse não. Viu, Lucas? Criativo. Boba aí. Aqui, vamos ver. É, eu mereço porque eu mereço. É mulher, namorada? É a mesma resposta. É pior do que o outro. Eu mereço porque vou voltar bêbado. Opa! Boa. Deixa no radar. Mas não, pode dirigir, né, cara? Deixa no radar. Responsabilidade. É. Vocês têm patrocínio aí de não. Carçu? Garupa, Carçu? Não? Não. Os guri, ó. Fica ligado esse bar dele assim. Mas vamos pior aqui da cidade, pô. É, vamos ver o próximo aqui, ó. Eu mereço o ingresso porque sou muito fã do Sandro Sotile, melhor jogador de futebol do mundo. Pô, não, já pode dar pra ele isso aí. Não, calma. Calma. Cara, ela é muito clubista, cara. Ah, como assim? Nossa, gente, é o ego, claro. Cara. Calma. Vai, cara. Vamos lá. Porra, eu mereço porque eu sabia que era o Bruno que fazia as piadas na página do Sotile. Ó, os caras estão. Tá. Tem uns Sherlock Holmes aí, né, cara? Tem. Pera aí, próximo, vamos ver. Ah, essa aqui é boa. Essa aí vem Eu mereço porque quero arrumar um guri do interior pra me ajudar a tirar leite das vacas. Não tem! Puta! Agora não tem! Primeira coisa, eu acho que ele não vai achar esse guri do interior. A gurizada só quer saber o TikTok. Mas foi tá, boa. Deixa eu ver se tem mais, calma aí. Mano, mais, essa já ganhou. Tem mais um aqui, ó. Eu mereço porque sou de Santo Cristo e vou pro bailão, sim.
Ó, aí, ó, viu? Esse é do Cristo, é raiz, cara. Tá, deixa eu ver o que mais. Eu acho que eram esses. É, esses aí. Não entendi o que, que o Frank falou ali. O amor da vida dela se chamava Cassiano. Ah, aquela hora que tava falando da baronesa. Ah, e é isso, tio. Qual cara, eu acho que então, como tem dois, eu acho que aquele que ele fala do Santo Sotile lá. Do Santo Sotile. E outro, vamos dar pra aquela lá que ele falou que quer achar um. E, não, e não, ela... não, mas em Santo Cristo é barbada, cara. Santo Cristo é uma das maiores regiões de produtoras, bacias de leite do Brasil, cara. Então ali, cara, não, então, tá em Santo Cristo, viu, um baile. Viu, ela tem... precisa achar. Viu? Se tu não achar em Santo Cristo. Tem o nome irmão, dela aí ou não? Tenho. Tá, mas então assim, se ela tirar e no baile. É postar que ela achou o namorado, tu faz um... Claro, já compartilha lá também. Nos no tá. Stories lá, né? Claro. Então, posso falar tá. O nome dela? Pode, que sim, né? Tá, porque... Marjorie Geller. Toma. Tá. Tá, e ó, eu mereço porque quero arrumar um guri do interior pra me ajudar a tirar leite das vacas. O canal do YouTube dela é Na Fazenda com Marjorie Geller. É maior, aí, uma das maiores produtoras de leite aqui da região. Pô, conheço a propriedade dela. Pô, conheço olha aí. Olha aí. Fazenda, Fazenda, como é que é? Fazendo bom sucesso. Olha sucesso aí, ó, cara. Ó, tomara que ela tenha sucesso. Tomara que ela tenha um bom sucesso no bailão, né, mas cara? É com isso. O ingresso que ela vai ganhar aqui dos guri. Então, ó, se tu achar um guri pra ajudar a tirar leite, tu posta e marca a Sotile. Isso. Né? E vou tirar foto, pode fazer um videozinho no máximo 15 segundos. Isso, isso. Meu, tem mais dois. No máximo, que não pode ser um minuto por isso. Tem mais dois VIP pro show do Israel Rodolfo amanhã. Mais dois, tá, então, ó. Ninguém tá, qual foi o outro, cara, segundo? Querem tudo ir pro aquele Rainha, cara. Da... Aqui, ó. Ó querem todo mundo ir pro Rainha, não esqueceram do Israel, cara. Deixa eu ler, ó. Eu mereço o ingresso porque sou muito fã do Santos Sotile, melhor jogador de futebol do mundo. Isso? Claro. Isso. Lucas Geller. Lucas? Lucas Geller. A mulher dele tá ali mandando ele embora. Ó, tá ali, certo. Ó. É meu Rainha. Rainha? Não vai sozinho, tu vai comprar o teu ingresso. Vocês vivem nos bairros, cara, do Mix Detalhe, cara. O Vilmar, imagina só a cortesia. Pode entregar lá pra ela já. Do luxo pro tá. Lixo. Cara, o Rainha hoje tá estourado, cara. É. Vamos ligar pra um deles. Eu tenho o telefone deles. Vamos ligar. Liga. Liga. Ao vivo. Liga pro Maurício. Liga pro Maurício ali, vamos ver se ele vai. Ele cantar guardanapo, pronto. Tá. Hoje é. Tá, galera. Segunda-feira, cara, eles não estão no baile essa hora. É quando vê um feriado lá em Chapecó e ele tá lá por lá. América, é o nome da cidade lá é. Ah, meu, tá acabando a bateria quase. Ivoti? Ivoti, o Maurício, né? Aqui eu tenho o contato dele aqui, peraí. Quem? Nesta Capitinha? Maurício Rainha. Tu ganhou o ingresso ao vivo aqui, cara. Tá em outra ligação. É, tá fora. Ele escolheu. É porque o Sandro tá ligando mesmo. Sandrão, obrigado, Sandro. Cara, vai do nada. Vai emocionado, né, cara? Eu li os comentários, não falei de quem era. Tu nunca ganhou nada, né, cara? Nunca ganhou nada, ganhou o ingresso. Ela disse que tu vai sozinho. É verdade, ela falou. Vive nos bailão, domingo de tarde estão nos bailão, cara. Da terceira idade do Sesc, no Sesc, vocês como vão... Como é que é o nome do Sesc. Programa? Como é que é o nome do programa do Vilmar às 11 ali? É um que as velhas... É, que ele salta os sorteios lá, fica ligado lá, que tu fica ali, vai sortear essa semana ali. Amanhã vai largar no Nádio lá. Não, ele mete um... O quê? Esses dois? Esses dois nós vamos fazer depois. Vamos fazer agora. Agora? Vamos meter aqui, ó. Israel Rodolfo, ó, cara. Dois ingressos VIP... Amanhã, Israel Rodolfo. Amanhã. Cara, amanhã eu não vou ter nada pra fazer, até eu vou estar nessa barca aí, cara. Bonzinho. Quer um? Aí, ó. Mais um. Casal, olha ali, o bicho é influente aqui, né, cara? Não adianta. O bicho é influente, não adianta. Quer ir no show do Israel? Fica aí. Não. Mas não. A gente volta pra Rondinho. Vai, mete aí. Mais um. Um abraço pro Anjinho que veio aqui, cara. O Anjinho é nosso brother, cara. Comentar, então ganha um ingresso. É, o primeiro que comentar ali. Comentar o quê? Não, comentar... Não, tem que comentar uma... Quantos gols o Sandro fez no... Gauchão. O que joga mais perto ganha. Quantos gols o Sandro fez no Gauchão? Na primeira divisão. É, meta com o pau. É. Quantos gols o Santos Antilli fez no Gauchão? Da primeira divisão. Valendo. É. Eu tô louco pra falar, porque eu quero ganhar esse negócio aí. 111 gols. Já falaram? Uhum. Acertou? Acertou. Uma cruz? Calma, quem que é esse? Deteu do Google. Felipe Geller. Eu? Tá ali, ó, já. Claro, teus fãs estão aí já, ó. Ah, não, vai, não vale ele. Ele... Ah, mas... Ah, é verdade, pá. Ele comentou, não. Ele devia ter botado no asterisco, no leu asterisco com essa letra miudinha. Eu li o Wikipedia de Dark.
Ele comentou. Ele fez o serviço. Ô meu, tu viu que quem ganhou? Os que entrevistaram, tem mais leram, um, né? Tem mais um, é dois? Nem os que entrevistaram leram o Wikipédia dele e você leu. Próxima pergunta. Qual o time que eu fui campeão gaúcho? Qual o time ele foi? Não responde! Agora o Felipe Gueller não vale. Agora não vale, os que já ganharam não vale. É. Eu sei quantos o Bruno fez, quantos gols. Comenta lá então. Comenta lá. Zero. Quantos eu fiz? Faz só, mas quantos cartão vermelho tomou? Não tomei, só tomei um. Viu? Aberto. Aqui tem mais uma pergunta, ó. Eu joguei na função errada, cara. Tá valendo o ingresso Barão, aí. O Barão me colocou na função errada. Rodolfo amanhã, ó. Pô, essa aí é sacanagem, ó. Essa aí foi sacanagem. Ó, perguntaram aqui, ó. A Kelly, do que tu tem mais medo? Rasante que eu quero. Calma. Tem um. Tem uma história. É. Do que tu tem mais medo? Temporal e chuvarada ou jogo do Inter contra o Fortaleza? Puta merda. Isso aí não tem. Ah, eu acho que é temporal, né? Porque o jogo do Inter já passou em Fortaleza, né? No temporal. Boa. É, né? Obrigado. Tá, Kelly. Respondido. Temporal ou... Gelol ou Cobrini? Cobrini? Cobrina. Arnica, né, cara? Arnica raiz, né? Ah, cara? Tá louco, Ortiga. Deixa eu ver. Qual o segredo pra conquistar um gauchão bem bonito? Bah, já, quanto gauchão tu já conquistou bonito? Ah, bonito um, né? Esses dias vi um parceiro nosso que tava querendo ser jogador, né? Eu mandei os vídeos dele e tal, e o perfil dele. Eu falei pro Sutile, pô, Sutile, tenta arrumar uma barca em algum time. Ele, ah, pelo menos ele é bonito, né, cara? Já tá com os dentes arrumados e tal, cara, já tá em boa... Falta tatuar os braços agora pra ser jogador, né? Ó, cara, botaram ali, ó, quem, por qual time tu foi campeão. Pelotas. Errou. Não, campeão gaúcho. Juventude. Aí, acertou. Ah, Juventude, sim. Acertou? Acertou, sim. Juventude. Luan Lekovic. Ganhou um Luanzinho. Ingresso, ganhou. O Luan ganhou. Ô, Luan, agora tu me deve os latão, né, cara? É. Ganhou ingresso VIP pro Israel Rodolfo, cara. Foi os dois, então. Foi os dois ingressos. E os dois ingressos também. Vem aqui, cabeça. Ganhou ingresso. Não, é tu. É tu, sim. Eu? Não, mas tu ganhou com o Israel, Rodolfo. Eu ganhei no Bayern. Aí, ó. Tu vai, se deu vai, bem, na verdade, né? Não, tu vai. Dia 13, cara. Dia 13. Sábado. Putz, eu acho que vou ter que ir nesse baile, cara. Não vai ter jeito, né? Ó, minha sogra, Liane. Minha sogra, Liane, ó. Já prepara o pose aí em Santo Cristo, que os guri vão se emborrachar. Vamos ligar pro PH. Liga pro PH. Liga, não, liga pro Maurício aí se tá tendo aí. Pô, mas ele não tá... Tá a ligação? Deve tá... Agora é. Hoje é o dia que eles vão, né, cara? Hoje ele vai dar atenção pra mãezinha. Ah, hoje, claro, final de semana inteiro, né, cara? Só em baile. Liguei, ele tá ocupado, cara. Já mandei ligar. É que eu tava ligando pra ele. Vamos ver. Ó. Canta o guardanapo. Meu Deus do céu. Vamos cantar o guardanapo. Aqui, ele tem o teu contato, mano? Tem. Tu tá salvo? Só não tá aparecendo a fotinho. Ele tá sem foto. É, agora ficou famoso, agora não atende mais. Não, agora não atende mais. Tchau pra vocês. Tchau. Outro que dá pra nós ligar. Negão, não atende. Aqui, ó, falar em Negão, ó, pedindo. Negão, acho que é a cobrança. Mais uma pergunta, ó. Qual dupla é melhor? Tu e o Neymar na seleção ou o Magrão e o Negão no San Marino? Olha aí. Ah. Cara, uma das coisas boas que a gente fez foi uma das lives mais acho que de mais audiência no interior aqui, principalmente... Que são de bandas. No foi. Estado foi a que mais bombou, né, cara? É. A de São Marino, quando a gente... Não. Lá na casa do Nico, na Mil Léguas, não foi? Isso. Exatamente. Foi quando foi um Negão e Magrão lá, a gente fez aquela live num momento bem... E não brigado. Bem histórico ali, cara. Bah, eles são umas pessoas assim que... Aquela live ali foi um... Cara, e eu acho que eles não sabem a força, claro. Eles imaginam, né? Mas o pessoal do bailão, assim, de raiz... Não, mas ele vê eles junto, né? É. Na verdade, eu acho que a música de banda... Claro, tudo tem um ciclo, enfim. Mas acho que perdeu um pouco ali, né? A essência um pouco da... Porque eles fizeram aquele DVD lá da Argentina, lá que todas as músicas foram sucesso, cara. É que nem o Rainha hoje, né? Dessa nova pegada. Eu acho que perdeu um pouco... Não digo da essência, porque cada um seguiu segue a sua trajetória. Mas eu ando pro Inter, passando, que live aquela, cara, que momentos, e enfim, se eles pudessem um dia, quem sabe, voltar, fazer shows, pelo menos, até nós comentamos com eles, né? Um especial, é, foi o dia, cara, foi um dia que travou meu Instagram, meu, do Sotile, cara. Tu apareceu lá também, né? Tava de máscara falando lá. Aí, ó, cara, foi um negócio assim que, cara, deu mais de 100 mil visualizações instantâneas. Cara, imagina assim. Porque a gente transmitiu no nosso Facebook, do Negrão, e do Magrão. No YouTube? De uma cada um tava dando 30, 40k ao vivo. Uhum.
Sabe, foi um negócio muito louco, cara. Assim, ó, e foi. Cara, foi um negócio. Mas é algo que todo mundo esperava um dia ver, né? Há muito tempo eles não se. Naí, o Magrão ali, que foi que puxou bastante a frente na parte da organização, foi muito legal, assim, cara. A banda, assim, toda esse. Bah, toda a banda que tocou. Na verdade, daria pra gravar um DVD. Um DVD naquela. É. Cara, o equipamento, cara, os músicos, cara, era a nata dos músicos, sabe, cara? O gaiteiro, desde o baixista, desde a guitarra. Cara, não era só o Nene, tinha o Nene e tinha mais um. Tinha a banda do Negão e a do Magrão. Não. No caso, foi só o Negrão, mas tocou o Nene e tocou o que é do Serranos hoje. Eu não me lembro o nome dele, cara, mas os caras são um fenômeno, sabe? Ficou pra história aquele DVD, sabe, cara? E a estrutura toda, assim, cara, foi um momento chorou, mágico. Assim. Não, cara, eu não choro por pouca coisa. Não, mas outra coisa. Cara, eu lembro assim que naquele momento a gente conseguiu arrecadar e o PH foi um também que ajudou. Acho que foi R$70 mil. E foi tudo destinado para as pessoas que trabalhavam, porque a gente não sabia quanto tempo ia durar essa pandemia, né? Uhum. E foi tudo destinado para... E para as bandas durou mais de um ano, né, cara? Mais de um ano, né, Bruno? Praticamente, né? Então foi uma... Se tu pegasse muitas pessoas das bandas... E então fez... por isso que chega nesse momento do ingresso aqui na Vila Ciro, em Santo Cristo, pô, vai lá prestigiar, cara, pô, tomar uma geladinha, vai pagar um pouquinho mais caro ali o latão de Brahma lá que o... Que o Vilmar vai colocar, mas vai lá e prestigia os guris, cara. Olha o momento que a gente passou aí, cara. Tá tendo essa satisfação de estar de novo reunindo a galera, reunindo a turma, né, cara? Depois de ter passado todo aquele negócio. O Sandro tá cansado, né, cara? Não, eu tô pensando aqui o que eu vou fazer depois. Tu sabe, né? O Beira já mandou mensagem. É. Pá, quantas horas a gente já tá fazendo esse negócio, meu? Aqui não tem hora. Cara, não, mas nós já estamos no final. Mas já estamos no finalzinho agora. É. Se encaminhando pros finalmente. Cara, agradecer a vocês pelo convite, o Bruno aí, que é da casa já, né, cara? Que botou nessa fria? Não, cara, eu... Na verdade, era amanhã a nossa gravação, né? Mas como eu sou um pai presente, tento ser, tenho a homenagem, na verdade, a apresentação do Dia dos Pais amanhã da minha filha. Ah, que legal. E daí ela me intimou, né, cara? Ele falou, já, ó... Pai, tá lá na geladeira teu convite, lá, não esquece, tal, não marca nada. Aí eu falei com o Bruno, bom, não vai dar. Mas por quê? Não, tenho isso, aquilo. Mas foi show de bola. Agradecer. A gente agradece o convite aí, cara. Pessoal, eu quero. Eu hoje vou mandar um abraço. Pessoal lá do Portal Colorado, lá, meu bruxo Gabriel, tá assistindo lá nosso podcast. Tem uns colorados aí. Cara, nós temos que trazer aqui uma hora pra cá, cara. Os colorados aí, o gremistas, enfim. Trazer o Gabiru, o Perdigão, fazer um jogo aí no. Como é que é? Carlos Denardim, né? Carlos Denardim, cara. Estádio do nosso glorioso. Fazer uma... Não é mais Juventus agora, né? Salsicha! É Juventus ainda, acho. Acho que não, acho que é Santa Rosa. Era Juventus agora, acho que não é mais. É ser Santa Rosa. É. Fazer um evento aí, cara, Colorado aí, vamos juntar toda a região aí, dar uns foguetes, fazer um. Trazer o índio pra ele fazer a zaga pra nós. Trazer a galera, cara. São tudo parceiro, parceiro nosso, de verdade. Nós cara. Temos vários parceiros também aí que são junto com nós, influência aí pela KTO, também são gente boa demais. Vamos fazer um jogo do. Tu não queria fazer o jogo ali, tu. Torneio de pênalti? Valendo terneiro da margem? Valendo terneiro. Opa! Nós temos a Marjorie. Aquela que ganhou. Aqui ganhou. Tá assistindo aí, Marjorie? Já vamos botar aqui, ó. Torneio de pênalti do Sandro Sottile. E o prêmio é um. Terneiro. Ela vem quente. Então, fechou. Fechou. Vamos marcar. E não vale bomba, né? Só colocar. Não vale bomba, é só pé calçado. Não tem muito o que fazer. E quem sabe depois nós botamos até um ao vivo acústico do Negão lá. E o convidamos os guris. Capaz que não vão. Pingando o cachê dos guris. Os guris estão lá, né, cara? Com banda e tudo, cara. Se é por isso, a BR Fonia é forte no patrocínio. BR Fonia já chamou os guris que são fortes. A Brahma? E a Brahma? A Brahma, se a Brahma não vai ter, quem que vai ter dentro dessa Chile? Apple Mania, rainha do Pix. Nós estamos com os melhores aqui. Esse aí tem a paia, como diz, né? É a paia, tem a mascada. Não, nós estamos fortes aqui. Não, mas gurizado, obrigado mesmo, cara. Obrigado de coração, que a gente fica muito honrado. Presente, não tem como chegar em casa, ó. Esse aqui nós temos que usar agora. Da maçãzinha, né? Nossa, olha só, cara, esse aqui. Tu e os índios agora com o da maçã. É, eu e os índios agora. Nossa senhora, cara. Esse aqui, boneco aqui, ó. Vai ser... Andinho, não vai pegar isso aqui, né? Hã? Não serve? Não tem os furos em cima? Curizada, mas nós queremos agradecer também por vocês terem topado o Sandro vir pra cá, né, também.
teve toda essa logística aí de vir de lá, pra, de Passo Fundo pra cá, né? E pra nós, cara, é algo assim que não tem preço que pague tá podendo conversar com vocês, saber da história de vocês. O Gia Madres me falava muito, Bruno, né, teu fã. O Gia também... Ô, o Giazinho também, cara, um parceirão meu, cara. Ele tem um potencial criativo muito forte, cara. O Gia é das antigas. É, das antigas também. É velho, né, já. Veiaco já, tá louco. Tá gordo, viu? O tamanho dele. Sim, inchado, tarolista também. Botar ele na academia. Também, só, também botar solteiro, na só nas baladinhas aqui, vai fazer o quê, né, cara? Só vai morrer, que tem nem... que levar ele pro bailão. Não. Levar ele pro bailão. É, ele só quer saber de remixar cara, agora. Cara, eu vou ter que aprender a contar mais mentiras, cara. É, não, tu tem que fazer isso aí, seu tio. Porque uma boa mentira pode se tornar uma verdade. Uma verdade absoluta, mas saber, tem que saber contar, né, cara? Como é que é aquela do Argel mesmo? A mentira de hoje é a verdade de amanhã? Ah, né? O Argel é muito poeta. Né? Argel é de Santa Rosa também, pô. Olha aí, ó. É, o Argel... O Argel Fux? Fux. Claro. Vocês falaram aí do parceiro aí do Barão aí, da galera aqui de Santa Rosa, direto. Ah, sim. Eu... O Argel tá onde agora? Não sei. Meu alemão, lançaram uma aqui, ó. Vamos brincar o boné da KTO. 50 pilas se for assinado pra gastar na baronesa. Ó, pode fazer um palpite da KTO, então. Quem acertar o palpite aí, marcar todos os sintomas aí. Amanhã é o jogo do Grêmio. Grêmio, quem que joga amanhã? Operário. Ó, quem acertar o palpite... Se não ganhar também. Aí, ó, não, quem acertar o palpite ali e marcar todos os sintomas e KTO. Quando vir, rola um pix pra vocês aí. Aí ganha um boné da KTO aí, cara. Então fechou. Tá autografado. Tá, então tem que botar ali tua no... chance. Até que horas? Não. É, até começar o jogo, né? Tá, irmão? E se tiver 5 ganhadores? Tá, e a gente sorteia. Se tiver 5 ganhadores, a gente manda pros 5. Que isso, cara. Que KTO é forte, cara. Ah, KTO tá muito. Quando vê, eles patrocinam. A não ser que tiver 50, daí a gente vai sortear uns. Qual que é, então? Lança aí na cara, live pra galera. 3-0 pro Grêmio. Minha opinião. Joga em casa, né, amanhã? Se o Elias Manuel tiver no ataque, não. Já foi vendido, irmão. Ah, já foi? Já foi. Foi, passou pro lado. Passou pro outro. Querido, amém, né? O Santos, vê quanto tava o jogo Santos e coisa que eu apostei na KTO. Ah, já apostou na KTO? Não sei quanto que tá o jogo. Vamos ver aqui. Eu já vou ver aqui, Santos, ó, na hora. Eu botei que ambos marcam. Ai. Ambos marcaram. Santos 2 e Curitiba 1. Parabéns, alemão. Puta que... Ó, comecei bem. Ganhou? Não ganhei ainda, mas... É que eu faço a múltipla de vários jogos. Por exemplo, eu botei ambos marcam, que era... Não sei, possibilidade não. Mas aí amanhã eu apostei do Grêmio, eu apostei no Inter. E ali depois... E lá tu pode fazer múltiplas apostas, né, cara? É, brincar, se divertir. Gastar uns pila, ganhar uns pila. E vai, se vai pra brincar. É, vai lá na KTO.com, se registra lá, cara. E aí amanhã, se ó, quem acertar e botar nos stories lá, marcar o Sotigol... Acertou o placar, né? Não me vê com o Grêmio vencer o jogo, né? Pelo amor de Deus, Acha que vai vencer amanhã, Bruno? Ou pode ser também, se tu acertar que o Grêmio venceu o jogo, pode vai, colocar mas lá. Aí tu vai... Ué, vai ter que dar boné pra vários, né? Não tem problema. Eu falei, ó, até 10 boné a gente vai... 10, então. Máximo 10. Mas não, se tiver 50 a gente vai sortear daí, né? Botamos lá na caixetinha, lá eles vão marcando nós. Então fechou. Ó, Grêmio e Operário. Ah, Grêmio e Operário, vai que Operário, né? Faz um crime. Faz um crime, vai, empatezinho, vai que né? Vai que Operário dá uma de Fortaleza. Não, acho que o Grêmio sobe fácil. É muito desproporcional. O Grêmio vai subir? Cara, eu tava conversando com o Bolívar sobre isso. O Bolívar é... Nós fizemos um evento final de semana com o Klemer e o Bolívar. Eu fiz em Alpestre e Klemer em Passo Fundo. E ele falou que, na verdade, é muito desproporcional se tu pegar... Por exemplo, o Grêmio consegue trazer um jogador de R$500.000, né? Aí tu pega um Tom Benz. Ele vai trazer um jogador de 15, 20 mil, né? Na verdade, essa diferença... na verdade é... E tem time que não tem essa capacidade. É querendo pegar o Campeonato Brasileiro. O Palmeiras bota... Tá, vai trocar 5, beleza. Cara, ele bota mais 5 melhores do que aqueles que estão jogando. Aí o Juventude não tem condições de... Pá, tirou o time titular, os outros são muito abaixo. A diferença técnica é muito grande. E essa liga que eles querem criar... Eu acho que, por um lado, vai tentar diminuir um pouco. Senão vai virar uns clubes aí. Palmeiras, Atlético Mineiro e Corinthians aí que vão lutar sempre pelos títulos. Que nem vai ficar um campeonato espanhol, que é só dois que lutam pelos títulos. Agora, se, ao invés do Flamengo ganhar 180 milhões da televisão, se ele ganhar 120 e o Cuiabá ganhar 70 milhões... Pô, já dá uma diferença. É, não dá muita diferença, né? Se eu te ligo, acho que comentar futebol. Viu, né? Ó. É Pomania. É Pomania. Shop Brahma Express. E BR Fonia fossem teus patrocinadores. Qual é a seleção que tu ia escalar? A seleção? Se tu fosse botar assim... Teu time dos sonhos.
Ah, mas agora eu tô meio por fora do futebol, cara. Mas se tu tá por fora, imagina eu! Dos que tu jogou, então, Sutil. Se tu for montar um time do Inter hoje. Do Inter? É. Escala teu time do Inter aí. Tá. Daniel, tu tem dinheiro. Sim, não. Começa pelo goleiro. O time do Inter hoje? Não, o teu time que tu montaria. Com todos os jogadores do Inter. Cara, com todos os jogadores, toda a história do Inter. Toda a história dele. Não, cara, Gabiru. Cara, o Lemer que tu fez final de semana. PC. Vamos botar. Índio. O D'Alessandro 10. Meu time vai começar com o D'Alessandro 10. Tá. Vamos botar o Nilmar, gostava muito dele, que era um cara diferenciado, que ia pro o drible e velocidade. Vamos ver. O Alexandre Pato jogaria com dois atacantes de velocidade. Sairia já desse. Mas aí perdeu o Gabiru aí já. Não, vou botar o Gabiru. Mas ele vai jogar com o Gabiru vai entrar. Quantos atacantes vai jogar? O Gabiru vai ficar no banco, rapaz. Vai só fazer o gol. Só fazer o gol. É. Só pra decisão. Aproveitar a oportunidade. Né? Cara, na verdade tem vários Fernandão jogadores. Fernandão, tu não vai botar no o banco. Ney, o Ney, lateral. Direito? Não, mas é pra ele ficar lá. Cara, o Ney tá louco. O Ney voava. Voava, não. O Ney não pega time aqui no Juventus. Olha os outros lá. Não. O Edinho é crime, não pode. Cara, por exemplo, assim, ó, tu vê o Gamarra, por exemplo. Quando eu cheguei no Inter, ele tava lá. Cara, o Gamarra só ganhou um título do campeão gaúcho. Cara, e é considerado um dos maiores zagueiros da história do Inter. Mas assim, ó, que o maior é o Índio, que ganhou títulos e coisas. Claro, pela técnica dele que ele fez, né? Então assim, ó, imagina se ele tivesse ganho todos os títulos que o Índio teve, né? Então assim, ó, e o Índio tudo titular, né, cara? Sempre jogando, né? Jogando e dando a vida, né? Cara, e o Índio em 2004, quando eu fui pro México, eles vieram pra contratar eu e o Índio. O Índio no Juventude e eu tava no Glória da Vacaria, o gauchão. E eles achavam o Índio muito lento pro futebol mexicano, porque o Índio não é um cara de muita velocidade, né, sabe? Um zagueiro, eles queriam um cara mais explosivo, porque no futebol mexicano é muita dinâmica e tal. E eles achavam que não tinha o perfil, tava tudo certo, mas quando foram ver um jogo do Juventude, achavam que ele não tinha um perfil para jogar no futebol mexicano. Daí ele acabou indo pro Inter e fazendo toda aquela história do Internacional. Então são situações assim que o cara escolheu o destino da manhã, né? Nunca se sabe. E o Renteria? Ah, era mais ou menos. Fez história. Era mais ou menos. Mas não é. Quatro no time dele. Tá, não. Vamos botar mais um. Guinazul, acho que ele jogava. Guinazul é bom. Você conhece? O Guinazul é aquele volante que taticamente não ajudava muito, né? Tô perguntando quem é o time dele. Qual que é teu time? Monta tu teu time do Inter. Mas eu não sei. Eu só vai, não, alguns... vai. Fala o teu time. Ah, o meu time O Guinazul, uma vez, o Guinazul me contando, né? Que eu acho que foi o Celso Rocha, que era o treinador dele, fez tipo um quadrado. Ó, Guinazul, tu não pode sair daqui. Aí botou tipo um cercado lá, uma cerca elétrica no canal. Ó, daqui e tal. Cara, e ele fez uma jogada, porque ele queria participar em todas as posições do campo. E taticamente, pô, não, desmonta o esquema tático, né? Hoje em dia eu jogo mais posicionado os volantes. Cara, e ele deu uma escapada lá pela linha de fundo e cruzou e o cara fez o gol. E daí, quando ele voltou, passou perto do Celso Rocha. E aí, professor? Ainda bem que fizeram o gol, senão tu ia ser sacado. Tu ia sair fora. É, isso aí. Isso aí, então. Obrigadão. Obrigadão, pessoal. Obrigado a todo mundo que assistiu a live aí. Que esteve presente. Esse foi o podcast com o Sandro Sottile, Bruno... É Schroeder? Schreder, né? Depende do alemão. Schreder. Schrenga. E o Dudu Alcântara, né? Que participou também. O Cassiano Smith. Dudu e o Cassiano. É, Smith. Já que não tinha outro, vai nós. Já que tinha eles ali, né? Estavam ali parados, a gente já não fazer o de noite, vamos fazer um podcast. Gente, muito obrigado mais uma coração, vez, de cara, coração. Obrigado, cara, pelo obrigado convite. Pessoal da... Ele gostou desse... Dos patrocinadores aqui. Valorize, fala de novo os patrocinadores aí, cara. Ó. Apple Mania, celulares. Aí, ó, tá precisando de celular. Shop Brahma Express. Calma aí que não abriu o presente. BR Fonia, a sua líder de... Olha aqui, cara, o que ganhei da Brahma. O que? Patagônia, cara. Brahma Express. A Ambev, na verdade, né? Ali tem até chope da Patagônia. É, cara, não, chique demais. Tem uma taça aqui. É uma taça? E amanhã eu vou escutar. Nossa senhora. Que
Cara, olha que capricho, hein, olha, cara. Olha que tesão. Meu Deus, que não tem como ir pra trás, né, cara? Não, não. Daqui pra frente. Vai daqui, só pra frente, ó. Pra frente. Viu? Aqui, ó, só uma, um adendo aqui, ó. É. A gente sempre entrega caneca pros nossos convidados, tá? Essa aqui, ó. Tá? Tá. Mas hoje veio uma especial pra vocês, é, que só vocês receberam diferenciada. Olha aí, cara. Obrigado. E tem o arroba do seu. Tem o arroba ali, de vocês aí. É o meu, Bruno, aqui, ó. O teu é aquele ali, ó. Esse foi da Dan Store, nosso apoiador também, patrocinador aí. Show de bola, obrigado pelo presente. Eu tô vendo onde que tá. Não, não. Viu, tem uma ótica, alguém tem uma ótica aí, quiser patrocinar. Ah, tá. É Bruno Ponto tirou a dele aqui, ó, cara. Que é isso. Obrigado, gurizada, de coração. Que é isso, pai. É outro patamar, né? Outro patamar. Canequinha. Dei no baile na Vila Sírio, hein? Cara, e saber que nós fomos no aquele do Duda Garbi e o cara não deu nada lá. Né? E ele achava um churrasco. Alô, Duda Garbi, hein, cara? Pô, olha aqui, fraco, ó, do caralho, hein? Cara, só esse aqui, ó. Esse aqui eu vou ter que precisar. Carne cru. Carne cru. Nunca vai ficar essa bateria. É. Ah, tá louco. Olha aí, ó. Tu é a sobremesa? Olha, ó. Delivery, beijo, pizza, grisada da Nela Pietra. O que que tu achou? Obrigado, moleque. Olha, cara. Delivery Munch que manda os cupons pra nós aí. Olha, toda semana. Delivery Munch, Pedrão, meu querido. Olha, tamo só junto, cara. Vai, vamos pegar esse moranguinho aqui, né, cara? Doce moranguinho. Bah, aí os guris vieram, né? Aí os guris vieram. Então tá, era isso, gurizada. Valeu. Valeu. Tchau. Kevin, abraço, querido, o que tu deu pro Jordan? Aí, toma. Salve! Valeu! Valeu! Até semana que vem! Semana que vem quem quer? É surpresa, né? Ah, é. Toda semana é surpresa. Valeu, galera! Salve! Cabeludo! Tchau, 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 tchau! Agora você. Olha o pessoal na praia lá, né? Olha o pessoal na praia. Cancun, tá surfando. Cancun direto no vento. Não, é. É que é cidreira. Ui, ficou. Cidreira tá fria. A água tá com. Cara, tá meio marrom. O Bruno vai escrever essa piada agora. Pra nós, né? Bruno, tu nunca pensou em ser comediante? É, até tentamos uma vez, né, Sujê? Fizemos o stand-up aí. Tipo eu. Fizemos o stand-up ali num período teste ali. Mas aí a gente viu, cara, vamos só pro bailão, não precisa falar nada. Né? Mas... Cadê a torcida do Grêmio? Cadê a torcida do Inter? Ei! Foi isso. Qual que é o Cassiano que... fazer essa também? Eu faço.